Olá, pessoal. Saudações a todos. É mais um podcast. O Papo Hoje. Mais uma vez com personagens ilustres da nossa história, né? Personagens que ajudam a contar nossa história. Hoje, com a presença da nossa ilustre patroa, né? A Patrícia. Dê uma boa noite aí, pessoal. Boa noite. Boa noite ao nosso entrevistado, Anderson Ababê. Nossa convidada também, a Alan, a todos vocês que estão em casa. E assim, para a gente é uma satisfação ter Anderson contando um pouquinho da sua história, porque vai ser um pouquinho, porque se fosse para contar a história toda, seria... <laughs> Mas assim, pelo menos já é algo que vai ficar registrado. Sem contar que ele pode vir outra vez, Exatamente. né? Exatamente. É, ele que é filho de Carira, mas que mora em Aracaju, mas que tem uma trajetória muito bonita. Eu, particularmente, não sou amiga particular dele, mas sou fã, admiradora do trabalho, do posicionamento dele. Então, boa noite a todos. E a gente acredita que será um papo agradável. Com certeza, com certeza. Mais um, né? Mais um. Então agradecer também né, a presença de, de, de Anderson aqui, né? Eu não me recordo um, uma certa feita lá no, no, no mercado, no mercadão, né? No mercadão teve um evento lá. Aí eu conheço o Anderson desde pequeno, desde novo, né? Desde Contigo. criança, né? <laughs> desde criança chego lá, Anderson cantando com aquela voz. Eu não sei se ele lembra. Depois terminou o show. Onde você aprendeu a cantar? Onde? Quem tá de onde? <laughs> você começou a cantar onde? Não é isso, Anderson? Então dê uma um boa noite aí para o pessoal também, né? Olá, boa, Olá. Noite, boa noite a todos, a todos vocês, vocês daqui desse canal maravilhoso, desse podcast tão querido que eu, eu venho assistindo, assistindo já, já, já tem algum, algum tempo que eu venho assistindo, assisti a entrevista, a entrevista de, do Sr. Zé Barreto, Barreto que, que é um, é um ícone, né, um, um, uma personalidade viva, assisti, assisti a, entrevista a entrevista de Tene, assisti a, a do professor Mário, Mário também, de Marinho, que escritor Marinho, professora Joilda... Pois, pois é, é e, e aí eu vim eu... Véio, assistindo. Assisti, quando surgiu quando o convite, convite eu, fiquei eu fiquei todo empolgado, empolgado logo. De <laughs> que pena que eu não estou indo à <laughs> com tanta frequência <laughs> como antes, mas, mas assim mas que eu puder, eu, eu vou sinalizar. sinalizar e aí, quando eu tiver a oportunidade, eu falei logo, já, isso aí, vamos lá. Vamos fazer esse papo. E você disse que me conhece desde pequeno. Eu ainda continuo pequeno. Quero agradecer a vocês, a Patrícia. Obrigado pelas suas palavras de carinho. É de vocês, né? São pessoas tão queridas. Somos todos irmãos daqui da mesma cidade. Exatamente. É, todo, é uma grande família, essa cidade, né? E aí eu trouxe essa garota aqui para poder completar esse, esse papo aqui. Isso, né? maravilha, maravilha. Patrícia, conta um pouco da história da Chega de Babi, como foi? Lembra? É, então, aqui, né? Na isso, parte isso, de isso, hoje. Isso. Então, pessoal... Quem acompanha o podcast vê que sempre tem um entrevistado e tem sempre uma terceira pessoa junto com o Jailson, que é o um entrevistador, que complementa, né? Fica uma mediação, o, né? O o fica o, pau, o papo ficar mais agradável, né? Exatamente. Fluente, mais fluente. E a gente assim. prefere que seja, a gente fica pensando, quem vai ter histórias afins, quem vai se identificar com aquela pessoa. Então, eu disse: seria interessante, Tênis. Aí mandei mensagem para a Aí ele me respondeu, nem recordo que horário foi. Ele disse, Patrícia, entre em contato com Babi, porque Babi é muito amiga de Anderson e ela conhece muito o Anderson. Aí eu ainda mandei uma mensagem para ele, só que ele estava sem internet. Aí fiquei, meu Deus, foi quando eu cheguei do Arthur, à tardinha, se vou atrás de, de Rosa, do, nome, do contato de Rosangélica, porque ela Sim. trabalha no Aroaldo uh -huh. e aí eu também trabalho lá. Aí já disse, não deixe, já é tarde vamos vamos deixar só assim mesmo é, tá bom nem quem sabe as ocupações dela né é, quando chama aqui na porta quem tá acompanhando o Anderson baver <laughs> isso também é, desde que seis e meia da manhã quando ele me falou que vinha para cá eu e, e aí a gente se confirmou que que eu vinha eu tava saindo para trabalhar já joguei a roupa na, na, na sacola nem nem imaginava que vocês esperariam por isso né de estar junto com ele e joguei a roupa na sacola e vim, porque era uma oportunidade de viajar. Eu adoro viajar, então eu vim. <laughs> então, foi a oportunidade de viajar. E modéstia, a parte vai ser a oportunidade de participar do podcast. É algo exatamente. que fica registradinho lá, né? Que bom, eu agradeço. Isso. É calhar, que delícia, né? Exatamente. É o universo convergindo. As assim. é. É. É, histórias. Eu, eu já, já não lembro se foi exatamente... Qual foi quando fui exatamente a primeira vez que eu vim aqui a Carira para cantar? Mas você me disse que foi realmente eu cantei foi o festival de arte. De arte. Festival. De eu arte, lembro. De tem, tem até uma feirinha, não era? De, artesanato, de artesanato. artesanato, artesanato. Isso. Isso. Eu tenho um registro. Eu tenho foto de dois eventos que aconteceram lá. É, aliás, teve também o, o MPB Fest que eu cantei em duas edições desse evento que é, foi preparado por Belo e eu fui tive a alegria de ser convidado As atra... eu e Jaí Almeida então mas aquela apresentação da feira de artesanato foi uma das primeiras vezes que eu fui vim aqui para cantar com banda reduzida com no formato acústico violão percussão uhum. e a voz foi assim que aconteceu exatamente é. foi então aí foi aí que eu tive essa grata surpresa né de ver Anderson cantando é. Eu, eu gosto de música, a música ela, ela faz parte da minha vida, a música é minha terapia, a música, a música mantém a minha saúde em dia. É, eu passei por um período muito difícil a, lá em 2010, porque eu tive uma série de perdas familiares, de mortes que aconteceram na minha família. Quem estava perto de mim sabe, eu acabei tendo um estresse pós-traumático, perdi a sensibilidade do braço, do rosto, perdi 7 quilos. É, foi, foi horrível. E aí, a, a terapeuta disse: olha, cante, vai cantar. Porque eu já tinha começado. Uhum. E foi a minha terapia. Quando eu, eu, eu me joguei, eu disse: vou participar de tudo, de bazinho, de festival, do que fosse. E foi a minha terapia. E aos poucos eu consegui recuperar a, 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 o sentido do braço, do rosto, recuperei o peso até demais. <laughs> então eu preciso cantar. Eu não posso deixar de cantar. Independente de qualquer coisa. Ainda que eu esteja dando aula ou fazendo qualquer outra atividade, eu tenho que continuar cantando. O meu ofício de passarinho vai continuar, independente de qualquer coisa. Muito bem. Antes, porventura, quem não conheça, qual é a sua relação, então, com a nossa Carreira? A minha relação com Carreira, eu, eu sou filho da terra, digo que sou filho da terra, porque minha mãe só foi me parir lá em, em Aracaju. Né? tô eu e os meus dois irmãos somos os três é, nascidos em Aracaju porque trata-se de uma cesariana aqui não tem cesariana então as pessoas nasciam ou em Itabaiana ou em Aracaju então eu fui em Aracaju só para nascer eu fui não minha mãe que foi e eu voltei <laughs> Mas você pra cá. foi também né? e eu fui junto é. na barriga é. e voltei para cá e morei aqui a, toda a minha infância até os nove dez anos mais ou menos foi quando é, minha mãe tinha muita vontade de sair daqui de embora de Carira no caso com o intuito de dar um leque maior de possibilidade de estudo é, porque não havia faculdade não havia não havia ensino médio não havia ensino médio naquela época uhum. ainda exatamente minha mãe fez o ensino médio dela que ainda era no magistério em instância então aqui não tinha e, e assim depois as coisas ficaram muito fáceis é porque passou a ter o ônibus dos estudantes Eu lembro que eu acompanhei isso Já morando em Aracaju O ônibus que transportava os estudantes Que iam e vinham todos os dias Que inclusive eu acho uma força de vontade incrível Exatamente, é Porque eu não é. sei se eu conseguiria é, Ir e vir todos os dias São 111 quilômetros Aproximadamente é cansativo, minha é cansativo E assim, então ela, ela foi Foi uma opção, mas eu nunca deixei de vir aqui vocês acreditam que a, o maior intervalo da minha vida que eu dei aqui sem vir aqui foi agora por questões de trabalho eu estou há quase quatro anos sem vir a Carira você acredita nisso eu vim à a Carira última vez no dia que o senhor Otávio de Dona Luzia uhum. é, faleceu foi muito próximo foi Henrique algum tempo antes Henrique teve... o filho né é o nosso Henrique Saldoso, ah, Tororoco, que o, o aquele moleque é fez. ele faz uma falta enorme e quando o seu Otávio faleceu, eu vim aqui. E depois disso eu não vim mais. Então eu, eu passei um tempo enorme por questões de trabalho, o que uhum. vocês vão saber daqui a pouco, porque aí eu dando aula bastante, comecei a advogar. Então e aí final de semana vinham as festas, os eventos que eu ia tocar. Aí sobrava muito tempo para vir para cá. E aí, Na depois, semana passei... no... é, tocando, né? Era estável. Aí... Agora eu tô mais. Agora estou pisando no freio agora. Ah, tá indo, tá indo mais devagar, né? Estou um pouquinho. E aí, então a minha ligação é essa. Eu, eu, minha infância foi toda aqui. A minha memória afetiva é toda daqui. Eu, eu costumava vir aqui para recarregar minhas energias, sabe? Para poder. aí ah, eu preciso disso aqui. Eu preciso sentir esse cheiro. Sentir esse calor, esse mormaço. Preciso sentir o frio da noite. Preciso ver a fumacinha saindo da boca. É, preciso é. ouvir o cantar dos grilos. Eu preciso disso aqui, porque eu me alimento disso. Não sei como, mas a gente vai se desligando um pouco, porque você vai ficando no automático, trabalhando, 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 trabalhando. Mas eu sempre voltei aqui com esse intuito para rever pessoas queridas, ver pessoas mais velhas que estavam aqui, que eu nunca deixei de, de visitá-las e passei a fazer isso até o momento em que elas partiram eu morei lá na rua João Batista que é a rua do sindicato Sim. é a, quando eu era criança ali era terra ainda era terra era de chão vermelho e mas eu nunca deixei de voltar aqui para rever Dona Nena que era uma vizinha minha que faleceu Recordo, que é a avó dos meus Dona primos Nena. é são avós postiças. e Dona Dionélia, que era minha vizinha do lado direito que é a mãe de Patrocínio, a sogra de, de Arinaldo, de, de Pirulito. E muito engraçada, personal, né? E é, e e e, e e e aí eu sempre voltava para ver essas pessoas queridas. Eu precisava dessa raiz, porque a árvore só se sustenta se ela tiver raiz. Eu me, me baseei nas minhas raízes. Quem é você? Ah, você quer saber quem sou eu? Então pera aí, volta atrás na minha história. Para saber quem são os meus pais, os meus avós, veja de onde eu vim, veja quem é meu povo, para você me compreender. Você tem que compreender a, a minha raiz, o meu passado. Minha árvore. A minha árvore. Para poder entender para onde estão indo os meus galhos. E aí eu voltava para ver esse povo. Toda vez que eu vinha aqui, eu ia visitar essa turma. Mas você não levou nenhum puxão de orelha, não, por ter passado tanto tempo sem vir aqui? Não, porque eu cheguei. Eu cheguei à tarde já vim para cá direto. A avó, é, fui Tomou a... de Dona Maria. Ah, tomei da Tia aí, Maria. Né? Tia Maria de Nascimento, que ela disse assim: Como? ela é minha tia-avó, ela é oh. irmã da minha avó. E por que você demorou tanto? Você está mais, <laughs> tá mais velho. está mais velho. Você está mais velho. Eu disse, a senhora está mais nova. Aí, dei uma passada lá, dei um cheiro nela. Vou agora para o aniversário da minha prima, que é uma prima de consideração, porque é esposa do meu primo Anito, que é Joaren Nilson, né? Aqui, que é meu padrinho e meu primo. E ela está completando 50 anos, meio século de vida. Nem sei se é elegante falar a idade de mulher. Pra Agora já foi. falou, né? Pra Agora já foi. foi. Meio século, aí eu vim para dar esse cheiro nela. Motivo então, parabéns, orgulho. né? A Ai, nossa pai, grande pai, colega, pai. né? É, José Joséildo cheiro, é. José Ildis. Depois Babra. você assistir o podcast de Anderson, viu? Não é segredo, não. Tinha gente ensaiando dança. Patrícia ah, é? também. É, a é motivo de orgulho chegar no meio século. Exatamente. Gente. Eu cheguei há poucos dias é motivo e é de comemoração. muito bom. Exatamente. É bom. É bom. Eu não tem problema nenhum em falar a idade, eu porque diga assim, só fica velho quem não morre cedo. Exatamente. Você não quer ficar velho, não? Então morra cedo. Então morra e cedo. aí, vai querer o quê? Então decida. De ver, de cada fio de cabelo branco que vai aparecendo. Na, na cabeça não tem não, mas na barba já tem. Aí cada mudança corporal, eu vou observando e vou achando engraçado. Eu digo, Puxa, essa linha aqui eu não tava Estou achando que isso aqui está mais caído. E essa barba branca, isso aqui não tinha e aí você vai percebendo cada coisa ah estou achando minha mão mais engiada, meu cotovelo também são coisas do tempo que bom que bom buscando são aí. marcas eu de uma história né? Tudo isso, né é que maravilha é bom, é bom que eu demais pensando. perceber todas essas coisas não é à toa que a gente celebra os aniversários Exatamente. por que é que existem os aniversários para celebrar 365 dias é, de vida né uhum. a mais então você chega e comemora por conta desse um ano a mais é. Então não tem porque reclamar, não. <laughs> tá então, eu, eu penso assim: a gente até o nosso corpo pode envelhecer, mas nosso espírito a gente não pode manter lo que... sempre jovem, né? É. Podemos mantê-lo sempre jovem. É. Olha, o problema é quando o corpo começa a ficar velho e a alma é jovem. Uhum. Porque Alcione, lá em 1978, ela dizia: Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar. Levar meu corpo junto, junto com, com meu, meu samba, samba, o meu anel de bamba, de banda, entrego a quem mereça usar. E ela tá bem velhinha, tá. Assim, Eu tenho visto algumas aparições de Alcione, ela tá já de sentada. muleta, cantando sentada isso. já, uh -huh. né? Então ela profetiza isso. É, Lá em 1978 é essa música é um clássico. Eu canto essa música sempre que eu faço samba. Eu canto samba também, viu? <laughs> Você é muito eclético, né? Ele, ele, canta, shows, tudo, ele canta tudo, ele canta é tudo. Ele tá precisando me fazer um show de carreira. Exatamente. Guilherme. Tô precisando do convite. Cadê os contratantes? Cadê os idealizadores? É isso aí. Né? Eu, eu participei. Você sabe que eu empreendi, também sou empreendedor. Também promovo shows de vez em quando. Então, eu, eu falei com o Punk, que é o pai dos meninos de Wendel, de Ítalo, de, de Ícaro. E, eu, e nós fizemos, aqui com Clívia também, foi eu, Clívia e ele, e punk. Nós fizemos o Madri Fest A gente prendeu, fez um baile, esse show de banda baile que eu tenho, que é eclético, e a gente fez aqui. Fora isso, eu fui chamado pela... Eu não lembro se foi a, a prefeitura quem foi que me chamou, que eu participei no Festival de Arte. E uhum. é, é, foi há muito tempo. Acho que Gilma era a prefeita ainda, e Tênia era a que estava à frente desse uhum. festival de arte. E já veio na Eloá e... também, não foi? Na churrascaria. Na ah, já cantei na, eu já... na churrascaria Eloá, que era, uhum. era geofrâncio. Era ge... Não, era de Mônica. Já era Mônica Gildinho. Gildinho. Foi Mônica e Gildinho era. que me trouxeram para cá, uhum. para Eloá Lanches, que era uma churrascaria. né? Eu, eu visitei essas fotos. E também, e também Belo, que me trouxe para o... Pro... MPB Fest. Eu cantei duas vezes... Eu, no MPB Fest. Como sim, como sim. Aliás, aliás eu queria pedir mais. licença a vocês para pedir... Olha para essa câmera aqui. Para pedir, para implorar aos empresários, aos lojistas daqui de Carira, que, por favor, apoiem os artistas locais, apoiem esses eventos que acontecem. Quando eles chegarem pedindo algum patrocínio, encontrem um meio-termo, consigam uma negociação, mas dê força, reforce os eventos aqui porque esses eventos aqui eles reforçam a economia, eles trazem dinheiro para quem vai vender a cerveja, eles trazem dinheiro não só para o dono da festa, mas tem gente que vai comprar uma roupa nova, um perfume novo na loja. Então, isso movimenta a cidade, isso traz atrações. Eu fiquei muito triste quando eu soube que o último MPB Fest, se eu não estiver enganado, não foi concretizado por conta de, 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 de verba, que não teve dinheiro suficiente para poder. Belo pagar todas as despesas. Porque tem despesa, tem despesa com sonorização, tem a que pagar os artistas, toda, tem né? a logística toda que envolve dinheiro. E ele não conseguiu é, é, trazer. E teve um evento com o Jorge Sanz, que foi um, é um Sérgio Pano que cantou no, no The Voice, eu acho. E aí, quando foi para Iago Santos cantar, não sei se ele chegou a cantar, mas não, não chegou a não cantar. Viu, não aconteceu o evento, na verdade o evento foi. não aconteceu, não foi assim já isso. Foi, foi, é, foi cancelado. É muito triste saber que isso acontece. Então, por favor, hum. Empresários, eu sei que as coisas não estão fáceis, mas apoiem a cultura, busquem uma contrapartida. Eu vou apoiar vocês e vocês vão me dar quantos ingressos para eu entregar aos meus funcionários, aos meus clientes. Faça essa essa permuta porque já agiliza o evento. Vou deixar aqui meu apelo, tá certo? Eu quanto, <laughs> tá eu quanto também a cidade é, deixa de ganhar deixa de culturalmente, ganhar. né, com, com é, uma, é perca numa, né? uma festa dessa, né? Que Exatamente. é o principal é trazer cultura para essa juventude, né? Vamos dar uma olhadinha aqui no chat, tem um bocado de pessoas aqui nos saudando aqui, mandando recadinho, e faz... vocês têm perguntas, mas recadinho tem muitos aqui. Viu? Tem recados, é? Né? Muitos, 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 né, Patrícia? É. Posso ler? Pode sim. Joselene Fontes e Marcelo Nunes, da Boa Noite, aí Gabriel, Gabriel Luque, não, não, você conhece? É, é Luque, Gabriel Luque. Não, né? Boa noite, cadê? Aê! Acho que estava esperando ah, a gente estava esperando aqui. Robson Porto <laughs> nos dá boa noite. Robson, fui padrinho de casamento dele em Aracaju. Um abraço, Robson. É Helvia Andrade Gabriel. está por aqui também. Helvia Loura, minha loura linda. <laughs> Helvia Carirense também, viu? É. é Helvia, filha de Rejane, neta ah, de sim, Dona sim, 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 sim. Aqueles sim. olhos bonitos que enfeitiçam <laughs> a gente. É verdade. Uma é um povo bonito. É. É Gabriel Luque, ele deve saber quem é você. O Anderson vai ser meu narrador do meu jogo. Do seu jogo? Você, se você quiser, Gabriel, fala comigo depois. <laughs> você sabe quem é Jesus. Eu não tenho talento para ser narrador, não, não. Acho que não. Não, sei, que... não, sei, não sei, nunca. Eu então Gabriel narrar um, um desfile uma vez. Gabriel, se identifica aí, né? Para é. gente saber é, quem é. Tipo, filho é filho de quem? Qual é, quem que é pai, Foi a parentela, né? É. <laughs> Marcos de Souza, também, o filho de Dona Vicência, ele é um grande incentivador aqui do podcast, ele sempre está. Um abraço, apoio, Marcos. É. A paz esteja com vocês. Boa noite, aos queridos amigos. Eu já estava com saudade de ver esse maravilhoso podcast, é porque, assim, é como o Anderson disse: é uma iniciativa bacana, é algo cultural, é algo que fica, como até mesmo, eu, eu já como patrimônio histórico. Eu já eu já, já sou... sim. Mas assim. De humildemente falando. Humildemente, <laughs> sim, sim. Muitos jornais em carida já não foram começados sim. e terminados antes mesmo de ir para o papel? Exatamente. De tanta gente que queria é, é, fazer algo nesse Exatamente, sentido né? e nunca realmente aqui a gente nunca e pessoas teve capazes, espaço. né? Muito que, é, capazes, que é o que capazes. é o mais difícil de se encontrar, muito né? Capazes. Deixa eu fazer uma pergunta aqui. Vocês, vocês também estão abertos a patrocínios? dos comerciantes daqui, vocês sim, trabalham. Sim, então, sim, por favor, sim. o podcast também precisa de patrocínio. <laughs> Olha, dono de loja precisa de patrocínio para poder vestir os apresentadores, precisa de patrocínio de perfumes, pa patrocínios para serem sorteados. Tragam os produtos de vocês para eles anunciarem aqui a cada programa. É uma permuta, o programa tem visualizações e o melhor é que a entrevista, ela permanece, ela fica Ainda que sua empresa feche, Deus livre todo mundo de fechar. Mas a propaganda é eterna. Eu digo sempre isso. Quando eu fiz é. os meus DVDs, que eu busquei os patrocínios e que eu coloquei a logomarca dessas empresas nos meus nos meus shows, eu sempre levei esse argumento, porque eu acho que eu sou um vendedor de patrocínio, viu? Eu, eu chego <laughs> e eu digo assim: a sua logomarca vai fim. ficar eternizada lá. Então, é por favor, comerciantes, Carira tem um comércio fortíssimo. Vamos apoiar esse podcast. Muito bem, muito Vou bem. Rolar. É igual você falou mesmo aí, é, é uma, como é que diz, é um contrato vitalício de, de propaganda, é vitalício. né? É, sim. Toda vez que alguém for assistir, procurar sobre tá aquela lá. história, tá lá. E sai tão barato, porque você faz a propaganda, você faz a permuta, seja em mercadoria ou em dinheiro, mas a propaganda, ela é eterna, isso, vocês não isso. têm o poder de tirar é, do é, ar. Vai aparecer, Jailson, veste. É, muito bem. Patrícia, essa veste. Essa elegância de Jailson aí é... É patrocinado <laughs> Exatamente. por Exatamente. Pessoal, fiquem de olho aí, viu? É de Jânio. Também é outro grande incentivador e amigo da gente, né, Jailson? Isso. Querido, cheiro é de Jânio. Boa noite. É de Jânio da é uma mim. ilustre figura, viu? Boa é. noite, é. É porque esse negócio aqui tá me escondendo. <laughs> eu tenho que aparecer de algum jeito. É, yeah, né? Assim, é, como eu falei. É assim. Depois a gente se distrai, é. fica lá não sai a voz. Tá bom, assim. Tá bom? Tudo bem, não tem problema, não. Filho da minha querida e saudosa professora Argenildes Dantas, e do primo Arnaldo. É. Família abençoada por Deus. Agora eu vou lhe dizer uma coisa, O que eu pensei agora, vai falar. Agora em mim, agora, mano. aí é parede de todo mundo, no <laughs> Todo mundo que vem aqui é parede dele. beleza é, é, é meu primo. É seu primeiro? Pai, não, é Arnaldo. Filho. Seu pai é primo dele mesmo, de será? Dia de Dia de de jane, jane, é de jane. Jane. Eu não sei. Não, professor, não ah, é de professor. Ah, o professor Adjane. é de Jânio? É. Sim. Ah, eu não sei. Então, Adjânio, por favor, me diga qual é o grau de parentesco que eu quero saber, porque é sempre bom aumentar a família. É sempre bom aumentar a família. Eu nunca vi uma família grande igual a Adjânio. É. Ele é primo de todo mundo. Há algum parentesco ele tem, mas ele disse que é primo do seu pai. Então traga, vamos lá. Vamos, lá. Né? vamos aumentar, vamos render. <laughs> Maria de Toninho, que é Maria Aparecida ali no Dória, acredite seja ela. Nos dá boa noite. Boa noite, Maria. Cheiro, Maria, Maria Aparecida. Maria, minha Cheiro colega agora lá do Ida Duda. É sua coordenadora. É, minha coordenadora né? Amiga de minha mãe. É, muito Era bem, um abraço, Maria. Toninho. Realmente você deixou raízes. É. Cê deixou raízes. Deixei, na né? Deixei. <laughs> Toninho, carteiro querido, já foi entrevistado por Toninho lá na Rádio Educadora. De, Toninho de... ficou tão tá, um fora dos microfones, é, é longe do microfone. Ele sempre, Gosto ele tem a rádio, né? Era. Ele... Eu tinha a entrevista dele gravada eu... em CD em casa. não, sei não ficou? Falar. Eu assisti essa entrevista, mas eu... e foi com ele, com o Toninho? Mas tem uma mais recente, não tem não? Não, eu fui entrevistado por, por Toninho e fui lá na Rádio Educadora de hum. Frei Paulo e também por Júlio César. Acho que eu assisti, ouvi a ouvia de Júlio com o Júlio César. Júlio César também. Foi mais recente, eu acho, né? É, acho que foi. Uhum. É Agora, leia aí o que é Babi. Qual é o sobrenome de Babi? Hum. Schneider. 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 Babi Schneider? <laughs> é outra pergunta de Adjane. Colocar é, é, nome em todo não, mundo. Não, é Babi. Sobrenome. Babi de Macedo. Como é o seu, Patrícia, que ele chama? Babi de Macedo. É muito, né? É muito... Um beijo, de Lécia Maria, olha aí. Lécia. Lécia é a minha dançarina do, das minhas gravações no uhum. meu clipe. No clipe meu vício, que a gente vai falar sobre ele daqui a pouco, ela aparece uhum. super sensual. Lécia é, é assim, ela é modelo, ela é, ela é atriz, é dançarina, professora de educação física, uma mulher aberta às artes. Não é? é Lécia é, é a tradução da própria liberdade. Muito Eita. bem. Escreveu bem, Lécia é não? a tradução da própria liberdade. Escute isso, Lécia, Para você, um beijo. Nossa rainha do Cabaré. Cabaré é um grupo que eu tenho, viu? Por favor. Uh -huh. Não vá pensar que eu. É um... Não é de modo pejorativo. Não, não, não. não, não. É o cabaré da lei. Porque... É um grupo de WhatsApp de bagunça de bagunça mesmo quem criou esse grupo foi Luciano daqui de Carimba Luciano o doutor Lula chama Luciano Santos Luciano do Luciano. Banco do Nordeste Banco do Nordeste que tá... é que trabalha com empréstimo Lulu Lululul você fala é Luciano você fala Lul ele criou lu. e bat, é muito esse. o nome desse grupo colocou é Cabaré da Leila Eu, a... é porque não você tem muita formalidade não é isso? não tem formalidade alguma então então o nome é bem pertinente então <laughs> ah, é muito engraçado. Fabi também faz. Bem bagunçadinho, bem. Lécia, mas é muito nós, engraçado, é divertido. É, é que bom é que essa turma toda tá aí. Que tá. massa, aqui, tá. show é. de bola. Flávio Lemos. Anderson, maravilhoso. Pessoa linda de coração. Babi, um amor também. É que eu tô distante, né? vai você pulou um aí, não, Patrícia? Não, Lécia. A é, Dijane Flávia. falou aí. Então, Arnaldo. Não, já foi. Maria Aparecida você já falou falei. Já. Ah, Rebeca ah, tá certo. Que lindo, meu, Rebeca não, é Sandra, porque ela entra tipo, Radio com. Rarioneide, né? É, é, <laughs> é <laughs> Sandrinha. Que lindo, meu amigo Anderson da infância, você é muito especial. Moraram que aí bom. próximo, não né? é, era? Morava, Sandra, morava na esquina, na vizinho Dona Luzia. A Dona Luzia, Dona Luzia e o Luzia, do lado, Sandra, Maria pra... José, uhum. é, Eu tive uma turma aí eu passei aqui agora, vi Laudivânia, que era da minha rua, Laudivan, que é o, o irmão também isso, que eu conheci, isso, aí tinha é. Henrique, Meirinha, é. É tanta gente. Eu tenho medo de falar e, e acabar esquecendo. É melhor não. É melhor é. não falar, porque é tanta gente é legal. Tanta gente né? boa é. aqui, né? Ricardinho, de Zona Bizuca, tinha Josinal dos Meninos, de Padrinho Dodó. Todos Sim. três, Núbia, Rony. É... Juscelino. Do Juscelino. Juscelino. Juscelino, é. Juscelino. do Careira. É tanta gente legal, rapaz. É, é, é essa infância. É isso. Sobre isso. Porque quando eu volto aqui, eu revejo o... Você o volta à infância. Passou. É... Regio Ju Venesse. Como é que você falou? Réjugési. Agora. Regio mas você criou uma palavra nova achei é engraçado. Pô. Não, eu criei, nem consegui falar, né? É, é e, e, e alguns amigos, as redes sociais propiciaram isso. A gente tem acesso a todo mundo, é ainda que a gente Aproxima não se é, Aproxima, mas a bastante. É. Eu tenho amigos na Irlanda, eu tenho amigos em Portugal, na Alemanha, no Canadá, e, e falo com eles. É, Mensalmente, manda um alô, manda uma brincadeira, uma piada. Isso é coisa da internet, né? Onde é que você poderia imaginar que poderia falar com, com pessoas queridas assim? Em outro país. Voz? Em outro, em outro país, continente, em outro estado, meu, estado, meu estado. pai. Ficou todo mundo perto. É. Quando se natureza. tornou mais acessível para gente aqui. Que eu comecei a conversar com um amigo da gente da Pouca Rio. Eu digo: Meu Deus, o que é isso? É, maravilha, né? Você mandava uma carta, tinha que... Eu, particularmente, sou do tempo que uma carta demorava 30 dias para chegar é em São Paulo. Agora. Isso, perfeito. É? Eu chegava lá, a notícia já estava da... Já estava... Música <laughs> de lá para chegar aqui. Nossa Senhora! A música para chegar aqui. Quando o carteiro chegou e o meu nome e... gritou... Lançava em dezembro, chegava aqui em dezembro do outro ano. Aí o cara mandava-se a dele. carta dizendo, ó, oh, estou muito bem aqui, estava <laughs> na cara, chegava lá, o cara <laughs> Já hoje. não estava bem, <risos> mas... <risos> é, é, tinha, era é o telegrafo, foi? Telegrama, telegrama. Telegrama, telegrama. Que mandava telegrafo que era outro sistema, telegrama. né? Telegrama. É, ah, tá, então que era muito caro e que tinha que mandar em poucas é, palavras. Telegrama. É, Pagava-se tá. por, por, por palavras, por, né? Por letras. Por, por letra, letra. Por letra, né? por letra. sua avó morreu, pronto, acabou. Mandar é. o recado. Sua avó morreu, pronto, acabou. Já vó tava morreu. Matando. Isso. Sua avó morreu. E se porque pagava mais caro cara. porque era rápido, né? Isso. Não sei como mas eu acho que eles enviavam pelo sistema de telégrafo. O próprio é. telefone, né? Aqui hum. tinha a que a gente ia lá. Orelhão foi uma coisa super moderna, só foi ter aqui foi. muito depois, sim, lá sim, na sim, praça. Tempo. Mas tinha a Tinha a ali vizinho eu... do. Onde é a câmera, né? Agora. Os e a câmera trabalhava é, lá. Gil... É, como é o nome dele? Gilson, na né? Pinado Gilson. É. Gilson. que é. trabalhava lá. É. A, a gente pedia para fazer a ligação, esperava e entrava na cabine para falar, com aqueles minutos isso contados. É. Acho que já isso pegou esse tempo, mais ou menos. E você? Acho que não, eu acho que eu peguei. Eu acho que, acho que já não. Eu, sim, sim, pegou? sim, sim. Muito, pegou. muito. bom. pegou, eu, eu, e 90, eu e pegando, 97, é muito, Em 97, 98, é muito, tinha telegippe. É, é, não é sim, tão, é, não é tão velho. É, então, assim, mas não. então vocês pegaram bem para cá, mas enfim, um né? Telefone. Eu lembro ainda que tinha que tinha um senhor, era senhor para mim, é senhor. cara criança, né? Ele já era adulto, né? Que ele, alguém ia telefonar para lá para o para né? E ele, ele saía de bicicleta para é, chamar para chamar o garoto de recado, alguma coisa é, era, assim. Era um negócio é, assim. Vai, lá que tá, vamos ligar para você. Aí um na carreira para lá para ele. Primeiro que só tinha telefone. Era o um mensa... um mensageiro da televisão. Da... Era um o mensageiro, mensageiro da, disso, da, da, da televisão. É Tem Era... alguém aqui, um, um patrimônio nosso também? Talvez. É, então. Não é, não assim. não, é porque está nos orientando. Sinto e... nada. Vamos lá, vamos continuar vendo aí. O pessoal aqui. Eita, que é comentário. Estou é, fazendo bagunça aqui não, hoje. Não, né? bagunçando. Mas o bom é isso, viu? <laughs> o bom ah, é gostoso, isso. Ana Vicência. Só para você se situar. Quem é? Meus cumprimentos ao jovem Anderson Dantas. Sempre conheci o, os pais dele, Arnaldo, colega de meu saudoso pai, e a Genildes, de quem tive a honra de ser aluno. Devo a ela boa parte do pouco que aprendi. Oswaldo uh -huh. Costa é nosso colega professor, também um grande colaborador aqui do podcast. Anderson, de fato, é um grande talento. Júlio César está por aqui, viu? Ai, Júlio também está. Julio tá. César por aqui para um comentar, Ô, assim, Júlio! Júlio Mas é Júlio César o locutor, Júlio, se for Júlio não, César... Não, dá... não sei qual Júlio César. Tá. Se for da, o, o daqui da educadora, eu dei um puxão de orelha nele no Mas... WhatsApp essa semana. Ele sabe o que foi. Não sei. Abraço, meu grande artista Anderson Dantas. A esposa de Marcos, Rosângela, está por aqui. Nos dá boa noite. Marcos de Souza. Agora ele fala um pouquinho sobre Babi. Grande Rosângela de Macedo. Eu a conheço há pouco tempo. Desde o Jardim de infância. <laughs> Na Praça dos Motoristas. Na Praça dos Motoristas. Eita. Eu pensei eu digo, o não era aqui, não. É não né? conte então, o... tudo, Marcos. Conte, uh, conte sim. É podcast. Vamos lá, solte. Tem que soltar, tem que jogar no ventilador. O, o, o Marcos aqui é a, grande, a fonte inesgotável de conhecimento. Não que é incrível. da é que é, a Marcos é ele Exatamente. Conhece Exempli, todo é. mundo, quem um abraço, é o pai, Marcos. quem é a mãe. Eu um até tive Rodan, que fazer ela. as consultas com ele, quem é, para saber a minha árvore, é, minha loja, também um pouco. Né? Ele trabalha, conjunto ele, João ele Helio. e João Hélio. Ele o João Hélio também, né? Uhum. Ele e João Hélio estão é. fazendo um trabalho. Ah, eu acho que servido. eu vi algo sobre isso. João Hélio é um orgulho nosso, né? João Hélio. Eu lembro que há muitos anos atrás, eu, quando eu entrei na faculdade de letras, lá na Universidade Federal de Sergipe, eu, eu pensava, eu sonhava em fazer um livro que contasse a história da cidade, a história política, os grandes acontecimentos. E aí, é, pouco tempo depois que eu tinha idealizado, eu disse: mas por onde começar? Como é que eu vou fazer isso? E aí, pouco tempo depois, pum, vem aqui essa, vem o livro de João Hélio, né? Contando toda a história. É a riqueza, Acho que ele já né? fez a, a segunda edição isso. do Foi. livro. Isso dá um orgulho para gente. Eu fiquei numa felicidade quando eu peguei esse livro, quando eu peguei o meu exemplar que já está velho, que eu tenho até que comprar outro. Me deu uma felicidade tão grande. E aí eu fui batendo. Eu acho que eu preciso fazer a releitura, né? Li muita coisa e eu digo agora pronto. Agora a nossa cidade tem, tem um, um, um algo registrado, registrado algo né? concreto mesmo. Né? É... Tem um algo interessante sobre esse livro. Eu, eu era muito amiga de, de João Hélio quando ele estava escrevendo e ele estava com com certa dificuldade de, de, de fazer o lançamento, dificuldade financeira mesmo. E aí a gente conversando eu dei a ideia a ele: Ô, oh, João por porque você não faz um livro de ouro? Você pede adiantado às pessoas e essas pessoas que lhe adiantarem o dinheiro vão ser as primeiras pessoas a receber, a receber, receber é, os é, livros. Isso. Eu acho que eu não sei se ele cita aí em alguma parte em algum momento. Mas foi feito dessa forma. Ele fez realmente o livro. Uh -huh. E foi isso. Mas ele tenho uma entrevista assim. com ele aqui. Ele, ele falou isso. Entendeu? Falou? falou? Falou sim que tinha feito... O um livro. Uma, tipo uma pré-venda, Uma né? pré-venda. Foi um livro isso. de ouro. Isso. Isso. Eu pois tinha aí, visto assim. em, algum, em algum momento, em algum lugar. E aí passei. Partilhou. com Partilhou. Vocês estão vendo a dificuldade que nós... É. Nós das artes, e eu digo das artes em todos os sentidos. Pode ser da pintura, da música... Da escultura, da literatura, da culinária, todos nós das artes sofremos para a gente poder lançar nosso trabalho, mostrar. Fazer. fazer... É, realmente mostrar o nosso trabalho. Muito difícil, trabalho, né? muito complicado. Se firmar, ser reconhecido como tal, entendeu? É, é difícil. Exatamente. Eu gosto de homenagem em vida, né? Porque é uma homenagem é. póstuma. É bom para a família, massageia o ego da família, fica na história, mas. A pessoa não está sabendo que está sendo homenageada. É tão bom ouvir tudo isso. Quando eu vejo essas, os ex-alunos de minha mãe falando, eu não tive o privilégio de, de ter aula com minha mãe, porque eu saí daqui cedo e também ela parou de lecionar e mudou de área, foi para a área da saúde. E logo, logo, ela faleceu. E, e, assim, é tão forte, é tão bom eu, eu conseguir ouvir isso. E quando eu vim dar aula aqui, porque, para quem não sabe, eu dei aula aqui acho que um ano e meio, dois anos, lá no Arthur Fox. Pelo Estado, foi uma responsabilidade enorme, porque eu trabalhei com pessoas que conviveram com minha mãe, pessoas que foram é, é, colegas de trabalho, alunos de minha mãe, e era uma responsabilidade, porque eles olhavam para mim assim, com um olhar de cobrança, de, de como quem diz: olha, ela era super rígida, exigente, era uma professora, e falo muito bem dela, e como se quisessem. Eu disse: olha, não me cobre isso, porque eu, eu faço o meu. É complicado. Eu... Primeiro que eu não sou rígido, assim. Eu já sou diferente dela nesse ponto. Aconteceu o que acontece com filhos de artistas, né? Não é rígido. É igual o Master maior, né? Ele não é rígido, mas é um exímio professor de português. Então, assim, ele não fugiu das raízes. Novamente, estão Exatamente, aí. Exatamente. É. Ele, ele manda em português. Ele, ele, ele manda em português. É, estou fazendo, nem estou fazendo minha história. Patrícia. Ficou em, em quem tem, é? Tem, tem muitos comentários. Então agora, assim, é vamos, bom, vamos, a gente... abrir, vamos abrir a, a, o álbum de fotos, né? É, é, o álbum tá, de tá, fotos? Então, vamos, é, lá. Vamos, tipo, veja. vamos lá. Vamos lá. Veja aí quem ficou aí, para a gente não esquecer de ninguém. Reinaldo princesa. Liga aí, Tem princesa. uma jujubinha aí também, caso vocês queiram. Tem <laughs> um o negócio aqui é bom. Ó, gente, deixa eu dizer a vocês aqui já. Isso me serviu aqui, uma cachaçinha <risos> perfeita. Whisky. <laughs> é não, é cachaça. <laughs> ah, meu Você, porque eu acho que é para poder me soltar aqui. Daqui <laughs> a pouco eu vou estar falando besteira, vocês não olhem. Cachaça. Mas é porque você é, é, é tímido também, igual a Jane, será? Deve ser a mesma coisa, né? É, é, é. Timidez. Vamos lá, lá vamos você poder fotos? colocar, viu? Tá bom, então. Então, continue, Patrícia, lendo aí. Mas aqui tá. Renan, meu lendo. companheiro, tá aí. É. Tá em viagem, tá chegando em casa. É. É. Toda a minha admiração a esse artista e professor, Anderson Dantas, ele fala aqui. Lécia Maria. Amo esse cara, que conhece, que conheci, eu achei uma festa linda no Carnaval do Sesc, Socorro 2006, de lá para cá, não larguei, não larguei mais, a nossa amizade será para toda uma vida. Claro. Lécia Maria, ela Lécia Maria, juntamente com o professor Eduardo, que é um cisense, professor de circo, me conheceram no Sesc. Fui fazer o carnaval do Sesc três dias. E ela veio fantasi fantasiada de baiana. Fizeram uma proposta para eu me vestir também. Eu, eu topei tudo. Olha lá as fotos. Oh. É, aí foi um aniversário. É, esse aniversário acho que foi do meu irmão de e Bárbara. Porque eles dois fazem aniversário no mesmo dia. Dia 4 de abril. Ah, daqui a dois dias eles estarão fazendo Olha, aniversário. Então as festas, deixa eu dar uma explicação aqui, gente, para poder explicar essa roupa horrorosa que a minha mãe me colocou. Eu perdoo, tá perdoado mãe, tá perdoado. <laughs> Mas você é o qual aí? Eu sou esse mais velho, eu sou o ah, grandinho. Ah, sim, nada sim. com nada, uma camisa azul com uma estampa de, de, acho que é um coqueiro com sol, uma paisagem, um, um né? short vermelho. Veja, meu Deus, do céu. eu tava. Chega eu estava tristinho, de tão feio. Que eu tava. Mas essa camiseta ela era da moda da época. Era, era a moda. Eu é. recordo muito os meninos, meus primos, usando ela. Ela era muito caprichosa. Mas eu acho assim que as festas naquela época não tinha. Não tinha buffet. Hum. Então, as mães, quem é mais velho sabe, preparavam tudo dias antes. Começavam a preparar tudo, chamavam uhum. as amigas, e era uma luta. Minha mãe trabalhava para fazer esses aniversários. Todo nela ela fazia um aniversário. Bonito pra gente, ela era muito zelosa. A, a cara de felicidade dela com meu pai e minha irmã bem arrumadinha, meu irmão com a roupa do Batman, todo fantasiado. E eu tava tá, assim. Só de... você que tava meio pensativo. Como? Eu acho que é por causa da roupa. Eu até hoje acho que é por... eu não tava bem, não tava feliz com essa roupa. Mas tudo bem. Tá aí esse registro de, de família. Ele queria uma fantasia também de família é, feliz. Também acho babê. É. não era? Eu vou, eu vou falar um negócio aqui. Na eu... verdade, a roupa do Batman era minha. Eu achei que estava enganchado Eu achei que estava enganchado. Então todo aniversário era isso. Tinha festa, é, tinha uhum. festa. Muito caprichosa com a gente. Muito. Quem perde Legal. a mãe fica pobre. Eu digo, quando um amigo meu a mãe falece, eu vou consolar. Mas eu digo, será que essa frase é pesada? Porque eu vou consolar, dou um abraço e digo, amigo, eu sei o que você passou, mas a partir de hoje você está mais pobre. Eu digo assim, você está mais pobre porque você acabou de perder, como diz Renan, a mulher que mais lhe amou na vida, a mulher que mais amou você na sua vida, você acabou de perder. Então você está pobre. Tem que deixar a pessoa consciente disso. Essa foto foi no batizado, eu acho que da prima Andeane, que é essa galeguinha que está no meio. Aí, meus pais, eu sou esse do canto, as perninhas finas, o meu irmão <laughs> Zambeta, e a minha tia Adéildes e meu tio Toninho, saudosos todos dois, já se deu? foram. Meu tio Toninho foi em 2005, minha tia Adéildes, cinco anos depois, ela faleceu. Toninho é meu primo, né? Toninho é seu primo, o seu primo. Foi na igreja da Santa Cruz aqui em Carira, ah, Essa foto, então, como o Marcos falou anteriormente, né? Seu pai Arnaldo, né? Meu padrinho Arnaldo, ao qual manda um abraço, né? Meu padrinho, ele ah, é seu padrinho. Isso ele é, foi gente fazendário também, junto com meu pai, seu Zé Guarda e com o pai de Marcos, o senhor Teodoro. Hum. Entendeu? Por isso que ele citou aqui, meu uhum. padrinho Zé Guarda. É, <laughs> seu padrinho. Vocês estão percebendo como aos poucos a gente pode dizer que somos todos uma grande família. Isso, como você falou no, no início, não foi? É, embora a gente não conviva juntos, a gente não se veja de vez em quando, mas é uma grande família porque são compadres, madres, padrinhos, primos e é, e, e é isso aí. aparece aí. Espera aí, oi oh, tudo, tudo, tudo bem, mal? professor. Não, não, é, é aqui. É, entra aqui e venha dar uma louca não entra e tá não. no cheiro é, é. né você viu que deixou a sala toda cheirosa eita. <laughs> oh é sim é é é. Ser, não tá bem agora é, é um presente mas um eu presente usual Estamos aqui recebendo tenho certeza de fazer o pedido é aqui Givaldo Givaldo conheço. professor Givaldo um claro que eu conheço esse de cara. Pronto, pronto. Olá, olá, boa noite. Eu tava, ouvindo, eu tava assistindo de casa, mas assim, a garganta fica coçando. O carro não a Aí eu falei, vou dar uma passadinha lá. Digite passe, ganhou presente, olha, tá vendo? Pronto. Então foi você que confeccionou. Muito é de garrafa? Bem. Parabéns. Posso ver? É o tanto que eu bebo ali de ser. Olha, gente, o que eu tava falando sobre os artistas? Tá certinho, só. né? Olha que riqueza, ó. Pode ser um cálice, uma, uma, um uma xícara, um bomboniere, talvez. É. Você viu como nós somos cheios de artistas aqui? É verdade, Sem Anderson. contar que ele é poeta também, também, cordelista, né? Tem algumas obras aqui, dele. É. Vou dar uma olhada ainda, ainda hoje, quero poder ter acesso também. Eu tenho muito cordel em casa guardado, viu? É, muito bem. Valeu, Givaldo. É Quer ficar é por aqui só. ainda? Fique aí. Vou dar uma aula ali, a galera aqui. Ah, sim, sim, do é. futebol. Só que agora é futebol, né? É. <laughs> valeu, Rivaldo. dá uma aula. Então Sim. veja como é bom esse podcast. É bom, bom por isso. Protocolos <laughs> são constantemente quebrados. quebrados. Isso é que é bom. bom. Todo e protocolo que eu... quebrado ele é bom. Isso é. É bom por quê? porque todo mundo comenta. Se comenta é bom. Entendeu? Quebra regra, traz presente. É, é, uma beleza, uma maravilha. é uma maravilha. E, e não sem fica contar um... que ganha um presente. Exatamente. <laughs> tá valendo. Tá valendo. Eu vim para conversar não para explicar. Chacminha. muito bem e o que é que vem aí agora vamos ver né oh, se a Nalha não quiser ir eu vou só eu vou só eu vou só minha avó Nalha minha vozinha querida foi a única avó que eu conheci tá ela é mãe do tio Juarez, mãe do meu pai e da minha tia Terezinha morou aqui esposa de João Pedro de Oliveira que também foi é vereador aqui em Carira. Fui presidente da Câmara de Vereadores também. Aquela praça lá onde fica o mercado, Nilza Chagas, leva o nome dele, que é o esposo dela. Né? E os últimos anos da minha avó, ela passou com a gente lá. E morreu aqui, num dia de eleição de deputado. Ela infartou aqui. É, a uhum. minha avó. Ela é mãe de Terezinha? Mãe de Terezinha. Mãe do meu pai. Minha avózinha querida. Aqui sou eu. Com esse cabelo lindo, tá vendo? Todo lisinho. Uhum. Sempre tive um cabeção, vocês podem observar. E meu irmão? Meu irmão todo mundo dizia, mas é lindo, olha é lindo. Oi, Anderson. Ah. Falava comigo. Quando encontrava comigo meu irmão, olhava pro meu irmão e dizia, mas é lindo. E apertava na bochecha. E... Aí dizia, oi, olha é ele. Mas era lindo, era um bebê lindo. Que foto? Eu tenho um carinho por essa foto, viu? Uhum. Apesar de que quando ela faleceu, eu já tava maior, né? mas eu tenho muito poucas fotos bem. Muito bem, muito bem. então Mário. vejam vocês aí né que às vezes quem não não, não conheça né é. que a, raiz a sua mãe é, a é carirense a né a minha mãe falava a, mãe falava a muito turma mais dela. velha que falava né e eu tenho que há três anos atrás tomei conta nessa nessa minha última essa ida para Aracaju antes de, de me colocar novamente na na, na gastronomia é, antes eu comecei aí eu tomei conta de idosos e acabei tomando conta da filha dela. Da minha tia, que está com 93 uhum. anos, com Alzheimer hoje. Uhum. E ela, ela faleceu com 75. Se você perceber, as pessoas hoje elas envelhecem menos. Né? É, é verdade. É a, a, a impressão, porque, olha, 75 anos para morrer, talvez naquele tempo dissessem: é. Mas hoje é uma pessoa jovem. Para morrer é jovem. É, você é, tem gente de 80 se, anos aí. Se formos, é, formos olhar as mulheres de 50 anos de hoje. Sim. Você vê assim, tem. Cabeça, uma, uma menina, Perfeitamente. uma. Perfeitamente. É. O homem ou uma, é... uma mulher com 40 era uma coroa, com 50 era uma coisa senhora, era Verdade, 60 a minha mãe, quando completou 50 anos, eu a... achava ela uma velha. Uma velha. Entenda, né? então, eu não me enxergo velha. Então, Mudou muito isso. É, é tanto que tem até uma, uma reportagem, um folheto um desse aí, que eu tava lendo uma vez, né? Muito antigo, eu não, não recordo a data, acho que nos anos 60, né? que estava lá a reportagem, idosa de 40 anos é atropelada você já viu isso? <laughs> vi, idosa vi, de 40 vi. anos é Fica atropelada não, não, não. tá você tem Magia mulheres pública. mulheres gostosonas com 50 anos aí, com 60 anos caras de, de cima portos malhados jovens e, e a velhice está sendo empurrada para frente, não só pelas cirurgias plásticas mas também pela a qualidade de vida, a alimentação, a alimentação tem mudado os cuidados é. preventivos e a idade, ela está sendo empurrada. se é, Seu pai faleceu com quantos anos? 72. Jovem para falecer. É, é. Mas aí, se vocês, é. quando vocês vão chegar lá... Né, vocês, espero, vocês, né? Você e seu irmão, quando vocês estiverem com 72, vocês vão ver, puxa, meu pai estava muito mais velho com 72. Exatamente. Porque então... a gente não vai parecer que tem essa idade. Não parece... Entendeu? Não parece. não, não parece Eu... A velhice está sendo empurrada. Teve, é, é, teve agora a corrida, né? De, de São Cristóvão, Aracaju, Aracaju. né? É, 24 quilômetros, teu de 10, teve de 5. Aí, Adriano, seu é. Luiz, né? Disse que. Que é o tio dele. Tem 90 anos e correu os 24 quilômetros. Olha, tá vendo? É 90, que é 98, incrível. Né? Ele deu entrevista o... na, na TV CG. Ah, você viu? Vê. É 92, parece. É, né? ele, se não. Se... Eu não lembro bem se chegou 90, não. Mas eu acho que é 80 e alguma coisa. Pronto. Bem, bem, bem próximo, assim, de... Tá vendo? De Imagine. Que... É sobre isso. É a diferença. E ele no... bem inteiro, bem inteiro, Exatamente, bem inteirão, assim. Prepara. É, é como, como falamos aí, né? A vida melhorou, ficou mais fácil, né? Uhum. Quem tem... É, quem se cuida realmente, né? É preciso ter cuidado Chega com... a longevidade. É, só é preciso ter cuidado com é, o estresse, porque a vida tá muito mais agitada exatamente e, e também com sedentarismo a gente não se mexe mais para nada você para levantar um vidro do carro você aperta um botão a direção hidráulica você faz com um braço só para mudar de canal você dá do sofá o controle você não levanta para ir lá para mexer o você... tá Alexa, você nem mexe o dedo você fala <laughs> agora, você falou tô, tudo agora a... acabou comigo aqui agora é a tal é da é, é. comanda a Alexia. O controle ainda poderia estar no outro sofá, assim né? que levanta para pegar. Né? É. Alexa. Tá, é. ah, tá o canal. Entendeu? Então, esse é o perigo. O perigo é esse aí. Tá? É por isso que as academias estão explodindo a quantidade de pessoas. Eu cheguei aqui agora vi a Praça Nova, José Duval Matos. Linda. Que uhum. ficou bonita. E, e um monte de, de, de idosos, assim, naquele negocinho. É, na academia, Eu até, né? academia é? popular, para falar, né? É, porque tem que ser. Eu até Exato. disse, e o idoso desse cai ali. Ah. Eu estava, vou, vou, ah. vou, vou, Todo mundo lá. Você gosta de são e mais equilibrados que nós. Uma coisa é. interessante é que eu percebo que aqueles aparelhos ali, eles trazem não só a questão do físico, mas também a distração mental. mental. Isso, isso. mental. Encontram-se, batem papo. É... é o quanto esses idosos nos sofreram nesse período da pandemia. A minha tia Terezinha, o Alzheimer dela ainda estava bem mais ah, reduzido. Lá. E as minhas primas com medo danado dela delas sair de pegar o um vírus. E diz Mamãe, não pode sair, mamãe, fica. Tinha cuidado, tinha a cuidadora pessoa. E ela ligava para mim, dizia: Meu filho, venha me ver. E eu ficava. Se bem que eu guardei muito bem a pandemia, eu, eu me resguardei, fiquei o tempo todo. Briguei com todo mundo, briguei com meu pai: Fique no sítio. E ele vinha: Vim buscar a ração. Mas fique no sítio, não... ligue que a gente vai levar. Então, é. é... E a minha tia ligava e dizia: Meu filho, o que é que tá acontecendo com você? Eu disse: Nada, minha tia, venha me ver. 88, 89 anos, era uma judiação. Eu saía, ia, chegava lá. Agora ela, minhas primas vão saber. Eu dizia: A senhora não fale a ninguém que eu estive aqui, tá bom? Vim me ver. Ela, mas eu fiz uma sopinha, uma, uma idosa com 80 e ela fazia 88 anos, fazia a sopinha. Eu comia com ela, quando era no final, ela queria me, me beijar, me abraçar. Eu disse: Não. Já tô aqui, tô lhe vendo, mas não vou lhe abraçar. E aí, uma das últimas vezes, ainda na pandemia, ela pegou me pediu: Ah, deixa eu falar, e me abraçou. Mas imagina, é o sofrimento dessas pessoas, né? Eu acho que quem mais sofreu foram as crianças e principalmente os idosos durante esse pesadelo que a gente passou. Passamos. Minha mãe também a Deus, passou e foi né? complicado para deixar ela quietinha no lugar. Não deixa, não. Foi meu filho. complicado. Manhã ficou quieta porque está na cama, Pode né? Próximo, Mas mãe. é virada ela. ela, ela é, eles tinham muito essa rejeição. Minha mãe não queria tomar vacina e hum. tudo mais. Olha, Uma essa merendeira. foto. Eu já essa foto para iluminação. Eu tentei Mas, escanear, não consegui. Essa merendeira era aquela que ficava. É, tinha a tinha tampinha, ficava lá de fora assim era, não, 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 não a minha ficava então, dentro, mas tinha uma que ficava lá, lá de fora assim, essa, né? essa, era de plástico, essa era de plástico, essa era de plástico, de, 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 de vinil, de vinil, era, é. essa era, era uma das, das primeiras, mas eu estou entendendo o que você está falando, era uma aquela que sei qual é aquela que tirava assim, a lancheirinha já tirava de a dentro, essa aí colocava tudo era o biscuit, tinha essa lancheira era, aí tinha um cheirinho de comida quando você abria é, aí foi na rua, lá na rua João Batista. Você vê a prova que não me deixa mentir. A rua uhum. toda de, de a terra. A rua do Bar do Galego. É, do Bar do sim, Galego. Sim. Aqui deve ser o Bar Isso. do Galego. Era a casa, do, do no caso. Era a de... casa, né? De seu bar. Era filho de Dona Helena, que era a mãe Isso, dela, tá? dele. Isso. E depois tinha uma outra casa que eu não lembro de quem era. E a de Dona Tereza, Zé Carlos. Terezinha de Carlos. Lembro. De Carlos. Ainda é Ela ainda mora lá. Ela ainda lá. mora lá. Que é mãe de Cristina. Que Isso. são meus primos. São da família de minha mãe. Tá? Aí, a, é... Escola Santa Cruz. Que depois não é do Santa Cruz. É do Candário Santa Cruz. É Na Escola do Padre, lá embaixo. É, que tem várias é. pessoas que estudaram comigo. Altas histórias lá. De vez em quando eu encontro. Você estudou lá também? Não. Ou não? não, não, não. E que depois se tornou Escolinha Mundo Encantado. Foi. Um dia desse, lá, eu estive naquela praça, entrei. Eu quis entrar para poder uhum. ver. De vez em quando eu faço isso, sabe? A minha casa nessa rua, que eu não sei se é de Alfrâncio ainda, mais era, ou estava alugada, era o escritório de Alfrâncio. É, Nicolas, o nome dos filhos dele. E David. O mais velho. David. David. Eu estive lá, era um escritório. E ele, muito gentil, muito educado, aquele menino. E eu cheguei, e ele me recebeu do seu lado. David, né? eu, disse, eu posso entrar, que aqui? aqui é minha casa. Ele disse: Eu sei disso. Ah. Eu disse: Eu posso entrar para poder ver, conhecer. E ele deixou eu entrar, era o um escritório. Eu saí entrando em cada quarto, na cozinha. Tava tudo do mesmo jeitinho. De vez em quando eu preciso disso ainda. Quando eu cheguei aqui hoje que eu vi um monte de casas, casarões, está cheio de mansões, de casas grandes. Meu Deus, estão acabando com as casinhas. A memória da cidade está indo embora aos poucos. Que bom que a gente tem documento. Quando João Hélio posta nas redes sociais e fica com aquela brincadeira, quem era fulano, quem era ciclano, uhum. eu acho o máximo. É Até mandei bom. coisas para ele também. Entendeu? tá aí minha lembrança antiguíssima. A década Vem de 80. A então, tempo de escola aí, né? Tempo de escola, a primeira parte ainda, infantil, educação infantil. Escolinha Mundo Encantado. Aí a escola já tinha, não sei se mudou de dono. Mudou de dono. Mudou de dono, quem era, era o dono? Rúbia, era, eu acho que era, de, era uma, uma senhora chamada Luísa, e tia Rúbia, que é a esposa de doutor Elson. Adoraria e, e, encontrá la E Luísa e. era a esposa Luísa de um é? outro médico. É? É. Que morava. <laughs> Aqui para Vila Nova. Ali na alguém, rua 13 de Maio. Tá, se alguém estiver assistindo, lembrar, era, era Luísa e isso. Tia Rúbia, tá, que eram as diretoras. Eu tive uma professora chamada Tia Ilza, que morava lá na Rua de Baixo, não sei que fim levou, foi minha primeira professora. Que saudade da professorinha que me ensinou beabá. Onde andará a <laughs> Mariazinha, meu primeiro amor, onde andará? Eu não sei, era a Ilza, só sei isso, nunca esqueci o nome dela. Eu e Joarei. Joarei Zambeta, Depois de um tempo ele usou bota. Não tinha umas botas horrorosas não que eu usava? Eu usei, pra consertar né? as ortopédicas, para consertar as perninhas dele. Continuam finas, mas são retas, não são tortas <laughs> mais, não. Aí arrumia... ele tem é um grande profissional também hoje em dia, né? É. Veterinário, né? O maior cirurgião. Eu vou falar que ele não gosta que fale, não. Eita. Porque... Uhum. Agora eu, eu a que é meus irmãos, você mexe comigo. que é É, o maior cirurgião. Que sabe de Sergipe, de Aracaju. Veterinário, cirurgião veterinário, né? Tem um trabalho que apoia as ONGs, maravilhoso. É, e ele quer ver bonita é quando eu descubro algumas coisas que ele faz. Porque eu estive na ADASFA, que é uma associação eu Sul da causa animal, e, e a Dona Antônia, que é a, a líder da ADASPA, quando ela disse assim: "Alguém disse lá que eu era irmão dele". E aí ela disse: ah, você é irmão de Juarez? Que maravilha! aí foi que ela me tratou melhor ainda, né? Era Coisa esse... boa, né?" É. Ela disse, seu irmão esteve aqui e fez 15 castrações para a gente, para os animais de rua, gratuito. E ele não falou a ninguém. Ele não se promove, ele não fala, ele vai caladinho e faz. É sobre isso, isso me deixou uhum. babando. Uhum. Eu, eu amo meu irmão. Às vezes eu vejo aí na, na TV Sergipe, dando entrevistas aí sobre essa questão. Aqui também tem, né, Patrícia? É um projeto, é, né? É. É. A causa que animal... Bom, que bom, precisa de apoio, viu gente? precisa exato, de apoio. Exato. Professora Fabiana, né? A veterinária, a veterinária Deia, a professora Eydeci. Tem um que grupo de pessoas, esse, bem. Esse trabalho social. Déia é. É. é esposa isso. de Bonfim. Déia é esposa de Bonfim, isso. A causa animal precisa de apoio. O poder público precisa de apoio. O trabalho do seu funcionário Simão Dias, lá existe um trabalho maravilhoso de castração é, é, dos animais de rua. É, eu Sim. quero também deixar, não sei se aqui existe alguma política pública Olha, municipal esse, você esse, sabe se sabe ser. Eu desconheço se tem eu desconheço, entendeu? Então quero deixar. Mais que está precisando, viu? Que é o caso aqui é caótico. É, então nessa questão nós somos carentes, porque a gente vê muitos, muitos animais mesmo na rua uhum. e tem essas meninas que é até projeto Amigos das das Amigos da das patinha. Patinhas, acho que é assim o nome. Só que eu disse a elas que é uma situação difícil, porque por mais que tenha o um voluntário, mas precisa uma ação da gestão. Uhum. Exatamente. Em parceria, que seja em parceria. Perfeito. Eu não sei o que, o que pega, qual é o motivo, se há um projeto... Se há algo tramitando nesse sentido, elas devem saber melhor. Isso. Pronto, elas seriam interessantes para participar Não, é, do podcast Fabiana, também. Fabiana já, Fabiana, já marquei é. com Fabiana já. Seria Fabiana bem vir interessante, virar. porque assim... É, eles pegam doença, eles às vezes acabam mordendo as pessoas, as pessoas, para se defender, acabam machucando, então causa todo um transtorno. Que, Sem contar que assim, que com, poderia com ser essa, desnecessário. Com essa conscientização da, da população que está ocorrendo. É, eles estão sendo, entre aspas, bem-tratados os animais. O pessoal dá muito alimento, muita gente dá, dá medicação. Só o que, que acontece? Eles se procriam. Cresce, então, pode é sobre isso que eu queria falar aqui um pouco: essa questão da, da castração. Eu tenho, nós temos um amigo, Ellison Santana, lá em Aracaju, que ele tem um projeto lindo, que é, é o Projeto Toca, Todos pela Causa Animal. E aí é envolvido com outros veterinários, com outras clínicas lá, para pessoas de menor condição social, pessoas que não têm dinheiro. Elas pagam uma parte e, às vezes, a gente consegue fazer a castração social. um valor social e a gente eu digo a gente que eu faço parte do projeto já participei mas o projeto é dele e ele castra o projeto dele castra animais de rua e a gente precisa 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 e precisa bater na tecla dessa questão da castração gente se a gente fizer a castração a gente consegue diminuir a população e consequentemente o problema da superpopulação dos animais e é uma questão de saúde pública, sim. Que, como você falou, Patrícia, o animal pode ter alguma doença, transmitir que transmitir doença é algo comum, nós transmitimos doença. O caminho não é sacrificar o animal, o caminho é castrar o animal. O caminho, porque castrando diminui a população, é partir para a adoção. O caminho é a gente fazer uma educação, processo educacional de educação animal, tá? para que as pessoas se eduquem e assumam a responsabilidade dos seus pets, sabendo que um cachorro, um gato é, dura em média de 12 a 15 anos e durante aquele tempo, quando você adota um bicho, você tem que passar todos esses anos com o seu bicho, dando amor, carinho, comida, passeio, não amarrando. Hoje nós temos a legislação animal que protege o animal, amarrar o animal é crime, bater no animal é crime. É, então nós estamos de olho Ainda estamos engateando, é muito pouquinho, mas a, o que a gente puder fazer para proteger né, os pets, participar dessa causa animal mais fortemente, a gente vai fazer. E eu quero também pedir ao o prefeito, aqui é Diogo, agora, Isso, Diogo, Diogo Machado. É, prefeito Diogo, eu sei que você está no último ano da gestão, mas, possivelmente, pode ter uma reeleição. Né, vai ter, É período de eleição, se o senhor se candidatar novamente... E conseguir se reeleger, por favor, olhe pela causa animal, juntamente com toda a Câmara de Vereadores. Eu peço aos vereadores também que desenvolvam algum projeto, que libere alguma verba, vejam um caminho para poder viabilizar a castração em massa desses animais. A Prefeitura Municipal de Simão Dias faz um trabalho assim, lá com o, com o prefeito Cristiano, e é um trabalho maravilhoso, é um trabalho muito bonito. E a gente pode repetir esse exemplo aqui, e todas as cidades também podem fazer esse. esse Já que está dando certo, serviço. né? Por favor, fica meu apelo aqui, mais um apelo. A gente tem que aproveitar esse espaço, Jair Sim. e Patrícia, porque é nosso espaço de fala. Eu tenho um microfone nas mãos, eu tenho que aproveitar isso aqui para pedir pelas causas, pelas pessoas que precisam. Não é babi? Sim. Então, por favor, prefeito e vereadores daqui, fica o nosso apelo, porque eu sei que é o apelo de vocês também. Da toda a população, né? E toda a população. Não, vem a próxima, lá, por favor. Essa é, para mim, a foto mais bonita. Tem várias fotos bonitas de minha mãe, mas eu amo essa foto. Essa foto, eu, eu tô aqui de perna cruzada. Mais uma vez com a moda da época, um sapato social. De short. <laughs> eu fico olhando os looks, a, o, a minha irmã, sentadinha no colo, e o meu irmão. Aqui do lado é minha tia eu o Dziane. Lá na escolinha, <coughs> Mundo Encantado também. Eu acho essa foto linda. Minha mãe estava linda nessa foto. Aqui em Carira. Realmente, muito bonita, assim. Como é que eu posso ela dizer? era uma mulher bonita, né? É, uhum. Então, mas assim, é como se tivesse exaltado. Como é que eu posso dizer? É, é exaltado mesmo. É exaltado. A beleza, a beleza, a beleza dela. dela. Mais, Porque né? tem foto e, que valoriza, a gente. Os três filhinhos assim, ó. O é, dela, né? É. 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 Isso. Cabelinho é curto. É. É. é, a última vez que ela, ela cresceu o cabelo, quando ela faleceu, ela estava de cabelo curto. E ela cortou o cabelo a meu, por meu pedido. A meu pedido. Eu estava em Carira. Ela disse: Tem uma surpresa pra você quando você chegar aqui. você É mesmo? Mãinha. Eu maninha. você Vocês chamem, acho que todo mundo fala Mãinha aqui, né? Eu falo. Mãe. Não, não, eu não. Mamãe. O pessoal mais velho é Mamãe. Falo, eu falo Mãe. Não é mais e falo, eu falo, mãe. mãe. E o mãe. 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 Oh, mãe, né? Mãe. Eu Mãe. Eu falo Mãe. É, eu quando eu tô no meio do povo, eu falo Pai. Eu falo, eu falo pai Fala logo vergonha depois que casou. Mas acredita que até agora, é, com meu Pai, quando tá só a gente. Eu digo Paiinho. Meus irmãos, quando me ligam pra... Ó, oh, Paiinho, tá indo pra aí. Meu irmão de Paiinho, minha irmã de Paiinho, mas não ainda. É Paiinho. É bom, uma forma carinhosa, né? Carinhosa. Lá em casa as meninas chamam Paiinho e Robson não chama Paiinho, nem manhã É Papai. É. Papai e Mamãe. Papai e Mamãe. Papai e Mamãe. Né? É. mandou dizer que lá em casa tá cheio de menino. Essa foto aí, <laughs> cheia de menino. É. A próxima, né? Mas ficou muito linda. Cada foto maravilhosa, esse que rapaz que... me enviou, viu? Vou trazer alguma memória para ver o que é que eu consigo mandar aqui. Tá aí. Vamos ver <laughs> o que é que vem. Essa foto foi tirada... Eu... Qual o povo... A pedra Branca? É pedra... Eu, eu acho que é... para cá, para trás. É, é, ali a cidade, a pedra aí, pedra aí, né? Branca. Pedra Ali a a cidade. Cidade. é a carira lá atrás. Eu acho que é ali na... Condomínio, né? Entre o condomínio e a Vila Nova, que a que tem lá, né? É mais pra cima. Depois Foi numa, numa, aí, numa aí, própria. Aí. No... Era no terreno que a minha tia Daí tinha. Aqui ela. A, é uma uh -huh. lavanderia, já gente tá sentado numa lavanderia, ela de cabelo preso e eu com ela. Linda, hum. é uma foto carinhosa essa foto. Todo mundo desarmado em casa, né? É, pode ser <laughs> Vamos pro <laughs> sítio. Pode e... ter saco tonto, É, por ali. Né? É aquela pra região ali, né? dali. É. é um lugar que vem assim. Pra é, ver é. a cidade, é assim, é. Isso. Sim, sim. Dia e a Daílza vai saber uh, o terreno dela. Se ela souber, ela vai digitar aí no, e vai dizer onde é essa foto. Muito bem. Sexto Congresso Nacional dos Municípios, em Curitiba. Aqui é o meu avô, para quem não conhece, João Pedro de Oliveira, pai do meu pai. Vereador a princípio e depois presidente da Câmara dos Vereadores também. É, acho que ele foi vereador ainda no. no o grupo político, né? Porque tem as divisões Sim. de seu Dutra, que era prefeito. Eu não sei quem era o prefeito na época, eu não era nem nascido. A princípio, depois é que ele muda de, de partido, né? Sim. Vem para a coligação do seu Arualdo. Se eu não estiver enganado, se meu pai não sei se está assistindo, se eu estiver errado, ele vai. Mas é, é só a gente perguntar a Marcos, né? É, a João é ele. É, é. Mas a princípio, ele geralmente depois é. Marcos. Deve saber. Era... Passa a pergunta aí que Marcos vai dizer, ele tá assistindo pois é, certeza. Marcos. Veja aí, a princípio eu sei que ele era do, do grupo político... Dos Dutras. Dos Dutras, era. É, é. Que seu Dutra, que é o pai de é, Irã isso. e de Ex-Augusto Dutra, é. o avô de Patrícia Dutra. Isso. Que é. foi prefeito aqui. Isso. E aí ele era vereador, não sei se... Era desse grupo. Certo. E depois ele voltou, foi para o outro grupo, de Arual Chagas. É isso. Uhum. E aí meu tio Juarez já faz sua política nesse outro isso. partido. Então, sua família também é, foi... Uh, grandes políticos também, né? Oi te, teve teve também, eu tive um tio materno, que eu não lembro o nome dele agora, que também foi vereador aqui, não foi tio Marçal, é, é, acho que foi, teve um outro, quem estiver me assistindo, fale aí, viu, e da família do meu pai, né, foi, uhum. aí teve a, a tio Juarez, ele ficou mais velho, faleceu, e tio Juarez continuou na política, foi vereador, e chegou a ser Juarez vice... de Lima Oliveira. De Lima Oliveira Juarez de Lima Oliveira que meu irmão leva o nome e aí chegou a ser vice prefeito com Dona Neusa hum. acho que entre 78 77 76 era seis anos a gestão 76 a 82 eu é, acho é, tiveram alguns que foram né foi acho que acho que ele foi vice prefeito ainda com Dona Neusa durante quatro anos hum. depois ele foi assassinado e aí depois a, meu pai ainda tentou foi candidato a vereador ainda em, na eleição de 88, 89 eu não lembro aqui é que era é Jonas do Banco que era candidato sim, a, sim. A, a a prefeito, prefeito. Eu lembro, Pelo PMDB. PMDB, disputando com José Augusto Dutra Isso. e aí Jonas do Banco perde a eleição meu pai também não se elege por pouco acho que foi um voto alguma coisa assim minha mãe, louca, com a mão na cabeça, querendo que ele saísse de política, porque ela não queria que ele entrasse de forma alguma, mas ele entrou, disputou. E aí, quando acontece isso, em 88, 89, que ele perde, minha mãe aproveita e pum a gente vai para a caixa. Vamos embora daqui, vamos embora. Daqui. <risos> <risos> depois Talvez... o é. Américo se candidatou. Ah, aqui. sim, é. Aí já, aí já foi já depois, faz, gente... o tio Américo. Uhum. É, se envolveu em política, também entrou, foi candidato, não se elegeu também por pouco voto, faltou pouco, mas aí já foi agora. Sim, já foi, é do... Eu digo agora, se analisar Mais a linha é assim. do tempo. Estou né? ajudando só na trajetória política do, do, é, do, do, eu da. Eu acho que no início dos anos 2000 ele foi candidato ah. para vereador. Né? Mas. E político todos nós somos. Exatamente. Né? Eu sou político, eu sou extremamente político. Quem me, chegue, quem me segue nas redes sociais sabe disso. Eu tenho consciência política, eu tenho consciência do que eu faço. É, nós podemos ser políticos na nossa escola, no nosso trabalho, quando na, na, na fila da, da casa lotérica, quando você vai reivindicar um direito seu, você está sendo político. Quando você participa de uma greve, você está sendo político. A gente não precisa ocupar cargo não. público, político necessariamente, ser um vereador ser um prefeito para exercer a nossa cidadania. Não você precisa. deixa de jogar o papel de bala no chão e coloca dentro da sua bolsa, você está sendo político. Político, porque político vem de polis, né? de cuidar do povo, de administrar. E você pode fazer a sua parte na política sem necessariamente disputar um cargo, mas tentando conscientizar as pessoas, os eleitores, acerca do melhor candidato com relação à proposta. Não. É, é, não colo... Deixando a paixão política de lado. Porque, infelizmente, nos interiores, isso é mais forte. A política se dá como um, um time de futebol. Eu sou do Vasco, você é do Flamengo, você é do Palmeiras. E, e, e eu sou isso e acabou. E não, vou... e não é por aí. Política é política. A política muda. muitas vezes sem argumento nenhum, né? Sem argumento. Porque meu avô foi meu pai, e aí eu também sou. Não. Meu voto não é de cabresto, o meu título é meu. Eu sou um cidadão independente do meu pai. Para presidente, agora nas últimas eleições, meu pai votou em um candidato, eu votei em outro. E eu sabia porque eu estava votando. Eu tinha convicção do meu voto. Não era à toa. Eu estudei, eu pesquisei sobre o meu candidato. Eu sabia por que, que eu estava votando. Eu conheço a história do meu país. Eu conheço a história do meu país. Na verdade, ele né? não é militante no que ele acredita, entendeu? É, não é militante isso partidário. é político, isso é político, é isso. É você ser militante no que você acredita. Exatamente. Né? É. E, aí, e aí, eu, eu muito veemente, no meu deputado federal, no meu deputado estadual, esse ano já estou de olho, porque eu, eu volto em Aracaju, já estou de olho lá nos meus vereadores, já tenho um vereador praticamente certo, que é um cara que eu acredito muito, declaro meu voto aqui, porque a turma de Aracaju que estiver me ouvindo, meu voto, se Mário Leone for candidato, que a gente não sabe, o delegado Mário Leone é delegado que apoia a causa LGBT, que tem um trabalho social lindo, o pai de Samuel, o esposo... E agora esqueci o nome dele. De Serginho, o esposo de Serginho. Então, eu já tenho o meu candidato a vereador, caso ele se candidate. Sou um admirador da deputada Linda Brasil. a Recebi essa há poucos dias lá na escola, ela falando sobre cidadania, sobre a importância da proteção à mulher contra a violência que que é feita, né, o machismo estrutural. Então, eu, minhas convicções, eu não voto por paixão. Eu posso até gostar do meu candidato, mas se eu me decepcionar, eu mudo com a tranquilidade de quem pega esse copo e coloca aqui sem pudor nenhum, sem paixão nenhuma. Entendeu? Então, é isso. Vamos se liguem nas eleições, vamos pensar em política com convicção analisem quem é o melhor candidato, quem tem a melhor proposta, quem trabalhou, quem não trabalhou. Vamos ter um voto consciente. E só é quem isso. pode fazer isso é a gente, né? Só a gente. Eles são empregados nossos. Os prefeitos, os governadores, os presidentes, são nossos empregados. A gente dá um... Os vereadores, a gente dá um contrato a eles de quatro anos. Se eles trabalharem, ao final do tempo, eu digo, tá bom, vou renovar seu contrato. Se não, eu digo, olha, você não trabalhou, você tá demitido. Vou colocar outra pessoa. No dia que a população brasileira... Tiver consciência de que o poder, o poder político é da gente e não deles, aí a gente vai ter um país melhor, porque eles vão trabalhar mais. Com certeza, mais. com certeza. Eles vão ficar na mão da gente, eles vão entregar as obras. Chegaremos lá. Com certeza. Rapidinho, essa semana eu tive um, uma prova disso. Na escola que eu trabalho em Aracaju, porque eu sou funcionário do estado e do município. Lá em Aracaju, no Gonçalo, o Grêmio Estudantil se juntou para colocar os ar-condicionados na não sei que o plural de ar condicionado áreas condicionados ar condicionados nas salas e o, o senhor secretário de, de, de educação é, prontamente veio nos visitar nos atendeu com a simpatia enorme e eu fiquei super orgulhoso dos meus alunos que eu disse parabéns para o professor de, de, de filosofia parabéns para o professor de história parabéns para o professor de literatura porque e de produção textual de argumentação, porque a gente tem que trabalhar os alunos, e os alunos foram incisivos com o, com o secretário. E ele disse: Olha, mas só daqui a 30 dias, por favor. E os meus alunos disseram: Não vamos fazer o meio-termo, nem a gente nem o senhor. 15 dias. E eu gostei, e ele teve a firmeza. Corra atrás. Corra atrás. E o senhor secretário da, da, da educação, muito educado, muito gentil com a gente, quero até mandar um abraço para ele, porque fomos prontamente atendidos. E na semana seguinte, ele disse, Não, mas me dê um prazo de um mês e aí os meninos disseram a gente vai lhe dar um prazo de um mês mas se o senhor não providenciar a gente vai para mídia a gente vai para televisão ficou o recado e aí na semana seguinte o senhor secretário chegaram lá os ar-condicionados e está tudo sendo instalado então isso é política isso é política os jovens estavam engajados na questão da melhoria do espaço deles e é assim que a gente tem que fazer e o engraçado é que antes é um pouco no meu tempo um pouco antes Grêmio estudantil era tido como bagunça. A gente não podia exercer o nosso poder de fala. A gente era, tido, era o Grêmio estudantil era bagunça. Eram os rebeldes. Já vem, vem aqueles aquele menininhos ali do, do Grêmio. É. Já vem. Mas você sabe por quê? Porque vocês viveram em período de ditadura claro, militar, é. né? Sem não contar queria, que aqui em carrega. Eu, eu não queria tinha, Não, né? nunca existiu isso. Eu estou falando quando eu, eu, eu saí daqui eu também com 15 anos, da Cajú, e fui para para o Colégio João Alves Filho, e aí lá eu descobri esse mundo né, de, do, do Grêmio, e eu ficava olhando assim, por que, que falavam tão mal de, do Grêmio, e eu gostava do jeito das meninas se vestirem, alguma coisa ali me chamava atenção, e eu queria estar ali, e aí comecei a aprender, aprender a reivindicar algumas coisas através é. do Grêmio, a, a partir disso, aí a gente, eu, eu né, tomei conta, Consciência de que a minha fala valeria, valeria alguma da coisa. Da sua importância, do seu isso, poder enquanto isso. cidadã. Exato. E é isso, e os grêmios têm que fazer valer um período de opressão. Né? Há grupos extremistas que ainda hoje dirão que isso é, é comunismo. Né? E o que é comunismo? De onde vem a palavra comunismo? De comum, naquilo que é comum a todos, qual é o pecado? Demonizaram essa palavra. É, exatamente. Né? É. O que é comunismo? Jesus foi o maior socialista que existiu, o maior comunista que existiu. No sentido da palavra comum de saber repartir, de não existir classes, ele diz é mais fácil um camelo passar no fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus, tá? Ele apoiou, ele deu, deu abraço, ele acolheu prostitutas, doentes, leprosos. Ele não andou com líderes religiosos, ele não andou com com, com autoridades políticas. Pelo contrário, ele foi perseguido. O trabalho de Jesus foi caridade o tempo todo. Foi sobre igualdade. A gente diz o tempo todo: é, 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 vem, você cuidou de mim, vem, você foi escolhido. Porque eu, eu tive fome, tu me deste de comer. Eu tive sede, tu me deste de beber. Eu estive preso, tu foste me visitar. Eu estive doente, tu cuidaste de mim. Então, onde é que está a palavra divina, sagrada? Onde é que está o cristianismo? Em apontar o dedo para o outro, ah, criticar. Cara. Quem é que tem a chave do inferno? Quem é você para dizer? Você tá no inferno, você tem que vir para o meu grupinho, para a minha igreja, porque na minha igreja é onde as pessoas se salvam. E se você entrar, não entrar no meu grupo, você vai para o inferno. E aí eu pergunto, você, meu querido ou minha querida, você tem a chave do céu? Onde é que tá? Me empreste para tirar uma cópia, porque só pode. Uma vez me fizeram uma pergunta bem, é? bem. Que, que simbolizava, e isso entrar na minha cabeça, simbolizou muita coisa para mim ao longo dos tempos. Me perguntaram assim: é, é, Rosa você acha que se as pessoas soubessem o que Cristo escreveu no chão quando estavam tentando apedrejar Maria Madalena, o mundo não seria diferente? Ah, que reflexão. Ninguém muito. sabe. O é? que foi que ele escreveu que todos pararam e não jogaram a pedra? Então. É isso, e, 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 a, e aí você associar a política à religião, da forma que vem acontecendo agora, de uma forma criminosa, porque religião, religare, né? religião vem de religar, religião, religar você com o divino, com o espiritual. Não é espaço para política fazer isso de púlpito e chegar lá e pregar e querer convencer você. Você quer fazer isso, comigo? Vá vai para onde você quiser. Aqui na igreja, não, eu tenho que cuidar da minha espiritualidade, da minha alma. Vamos cuidar da caridade, vamos desenvolver projetos sociais, vamos tornar a nossa comunidade melhor. É isso que tem que acontecer. A gente está perdendo o rumo das coisas, as coisas estão se tornando perigosas. A religião, ela salva, ela, ela, a religião, ela existe, ela tem que existir para tirar você da dor. Para tirar você do perigo, de uma depressão, é para isso que a religião serve. Não para servir de, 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 de palanque eleitoral para ninguém. Nós moramos num país laico, nosso país não tem religião, a Igreja Católica, que é a igreja oficial daqui, nunca foi a Igreja Católica que teve todo o poder lá, desde a era medieval, e ela e tem o, o período de barbaridade e tudo depois a igreja se renovou mudou sofreu a separação com a igreja protestante né que hoje nem querem ser mais chamados de protestantes mais de evangélicos e mas o Brasil é laico a gente tem católicos espíritas umbandistas candomblecistas nós temos é, é, é budistas e temos pessoas agnósticas e todo mundo tem que ser respeitado no mínimo, né? No mínimo ou não? O mínimo respeito, no né? Mínimo. É. Mínimo e por respeito. isso que eu falo sempre da minha espiritualidade, eu falo sempre do cardecismo que me ajuda. A Igreja Católica me ajudou muito na minha adolescência porque eu perdi minha mãe e a Igreja me ajudou. Por isso que eu digo que a Igreja salva, o... salva nesse sentido, tá? Não de me colocar numa posição acima de você porque você não faz parte do meu grupo. Na verdade, não eu posso é corrigir me colocar por não favor. vou corrigir não. O... não vou me colocar o que salva não é a igreja não é a palavra viu é a palavra que salva ou a sua fé ou o seu amor uhum. ou as pessoas queridas que eu encontrei no meu caminho e hoje eu eu, eu... por isso que eu não deixo de falar da minha espiritualidade eu sou um admirador da umbanda me trouxe muito conhecimento eu, eu encontrei muita caridade eu encontrei muita irmandade muita humanidade na umbanda mas, a princípio, eu, eu me identifiquei com o espiritismo e tenho respeito por todas as religiões, porque elas se completam, uhum. entendeu? A gente precisa acordar para isso. Quando é que a gente vai acordar? É. Que as maiores guerras do mundo são por causa de religião. A gente tá vendo a Israel e a Palestina, né? Exato. o fanatismo, a que ponto... A, entendeu? Reli religião é para isso. Aí eu deixo uma pergunta. Será só mesmo o fanatismo? Ou maldade humana? É um pouco de tudo, né? Pois é. Então é. Eu, eu, assim, eu, eu, eu acho que, que é movida mais a dinheiro. Eu creio que é o seguinte, o comércio, que falta muito é, é o conhecimento. Entendi, né? Isso. Pauta muito é o conhecimento das pessoas. Isso, perfeito. Para que tá isso eles façam tudo que você falou, resumindo tudo que você falou aí. pessoal um que louco tem o conhecimento, tem uma ideia, que procure Os outros procure acredita. saber realmente como é que Segue. funciona a vida, qual é a história do seu país, qual é a história do mundo. Exato. Conheça seu corpo, conheça sua mente. Ou seja, estude, procure saber. Não fique esperando que alguém lhe diga isso, não. Não é? Porque alguém que vai lhe dizer alguma coisa vai puxar a sardinha para o lado dela. Eu digo assim, que quem domina os pensamentos domina o mundo. Exatamente. Então, né? se eu consigo aqui entrar na cabeça de vocês, nós temos aqui quatro pessoas além de mim, se eu consigo entrar, eu consigo dominar vocês. Eu consigo entrar na mente e convencer vocês. Então, quem domina os pensamentos domina o mundo. E, infelizmente, a gente está tendo pessoas maldosas que estão se utilizando da política e da religião para conseguir poder, para conseguir dinheiro. Duas armas fortíssimas, né? perigosas. Para quem, quem domina, é. Para quem, quem domina o, o, o vocabulário. Né? É. é. O e político, eles querem ouvir. O político, o na verdade, ver. descobriu a fragilidade das pessoas e a melhor forma de chegar é a religião. É. Sabe porque mexe perfeito, Babi? Exatamente. Porque mexe pelo coração, Com vai certeza. pelo coração. né? Bandido bom, bandido morto. Quem não sabe disso? né? Irmãos, em nome de e Deus, se foi ban... eleito. Isso se o bandido oh. não for seu filho, né? É. Muitas vezes é. é. Eu, eu, eu não aguento mais ver tanto político se utilizando da palavra de Deus pós de Santo é. para poder fazer sua política. É abominável. Quem fizer isso, perde meu apoio e meu voto. Vou dar, é, a outra foto. Quero mais dessa cachaça. Olha aí o meu tio Juarez. Ai, é, é... Juarez que foi. Vice-prefeito. Vice-prefeito. meu pai. Com o oh, Fernando Arualdo, não foi? Isso? Não, com não. Dona, oh. Nilza. Dona Nilza. Dona Neuza. Com Dona Nilza. E faleceu jovem, né? Acho que com 35 anos. É aquilo que eu lhe digo, não parecia ter mais? Uhum. Claro. Antigamente Quem, hoje... era, quem era do? Aldo? 35. Oh, eu pai. não sei quem é, por favor, meu pai sabe. Mas gente, quem é daquele de Carira que estiver assistindo e puder deixar nos comentários, mesmo que posteriormente, essa pessoa que está com ele aí, eu também não sei dizer qual é a Acho que foi na gestão deles que eles trouxeram o Dezo, a 10 para Carira Água, que por ah, sinal está até deixando a <laughs> desejar, viu? 10, já. Achou. Mais uma Dezo. Mas, mas uma 10. Mas uma briga para o povo de agora? para brigar hoje. Não, não né? brigar não, mas não é na que... é, mas não é questão de brigar, não, é a questão dos direitos das pessoas. É. Se paga a água, tem que... a água tem que estar, ou pelo menos alguém tem que dizer o que, é que está acontecendo, né? É. Para onde está é. indo, indo essa água. É. Eu cheguei é aqui eu hoje sou e. hoje oh, oh, Jair, Patrícia, eu cheguei aqui hoje e vi essa. Tá faltando água, tá faltando água. Eu disse, mas não é possível que esse problema ainda persista. Era criança aqui, uhum. a gente tinha poço no quintal uhum. de casa. Porque tinha cisterna, porque não tinha água. Hoje nós temos os poros, mas não tem água. Isso continua aqui. <laughs> é. Depois do tempo da, da tecnologia, das adutoras, não sei o quê, de tanta coisa, é. e a gente continua com problema de água aqui. Ô, Dezo, vamos lá. Será que isso é pressão? Tem que privatizar, é? Eu Vai. não sou a favor dessa privatização, não, viu? Vamos que lá. Que política vamos. é essa? Vamos, vamos dar mais uma olhadinha aqui, que, o que vamos. que vem aqui vamos. agora, viu? <laughs> Eu tenho. Patrícia, você vamos. ficou aí, não foi? Jéssica Martins, sua prima, né? Minha prima. Por aqui, acenou para nós. Robson Porto. Admiração e orgulho desse querido amigo e também meu padrinho. Josilene Fontes Leão. Vamos prestigiar nossos artistas. Anderson Dantas é muito talentoso. Isso, Adriano sei. Souza. Não, não, não sei. Adriano? Souza. Adriana... Oi, ah, do seu... Do seu Adriano é. Ah, Luiz. Boa noite, como sempre, o papo com um excelente entrevistada. Sei muito é bem das dificuldades para realizar algum evento na cidade, é realmente. E assim, graças a Deus, a insistência ele dessas, já, dessas pessoas ele ainda. Já, já perdeu algum, algum já perdeu alguns cabelos das pestanas para é. fazer alguns eventos aqui. Ele gosta de produzir o MotoFest, né? Uhum. Isso. E outras festas também que ele já fez aí. New Klein Núcleos, né? New Clay. New Clay. New Clay. Obrigada, Núcleos. Arrasou, é isso aí. Parabéns pela iniciativa do podcast. Obrigada. Obrigado, Clei. Amigo de Aracaju, Pai de Santo. Também um jovem, amigo meu desde os 15 anos. Pessoa incrível também. É Edjânio, obrigado, querido. Beijão para vocês também. Acho que para vocês. Denúzia. boa noite. Nos dá boa noite. Lécia Maria, amo vocês. Tem Denú. Denúzia, professora de Simão Dias. Minha amiga de trabalho. É um amor de pessoa, um doce. Drinds Andrade, é isso? Adriana Andrade. É. Cabaré é um grupo de pessoas livres. Muito. É, bem. Adriana, é minha aí, amiga. Adriana. Salvador, divertidíssima, <laughs> Adriana. Lécia Maria. Babi, me apaixonei mais ainda por vocês. Que né? ó, É, ó, é ó, Babi é ó. inteligentíssima, tá fazendo um sucesso, deixa eu falar aqui a vocês agora, na gastronomia. Porque ela já tinha, já mexia com isso aqui, né? Sim. Então ela já causou Concordo. aqui, ela chegou lá e a Vabene fez algum trabalho anterior e depois chegou na Vabene, a Vabene. Estou fazendo propaganda, quero que dinheiro, é? viu, Vabene? Quero patrocínio depois. <laughs> a Vabene pegou, abraçou. Adotou. Adotou, e ela agora tá como chefe de produção lá, fazendo cada prato. Hoje eu provei. Como é o nome daquele prato de camarão? O, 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 que viu? eu comi hoje, que eu almocei. Ai, agora peraí, viu? Mais uma Ih, delícia. É, é, tá bom. Deu Mas você me disse na hora. Um prato delicioso, tá? faz trabalho incri... trabalhos incríveis com a gastronomia. Uhum. Encontrei Tás... um bercinho lá pra, pra me criar. Pra tá, lá. se encontrou, ela se encontrou. Tá igual pinto no lixo lá. Que bom. Comida agora. Aí quem perdeu foi os carirenses, né? Não, eu estou aqui. Ah, sim, sim. Sempre que puder, eu venho. Ganhou porque eu estou me enriquecendo. Enriquecendo porque a gente também tem que... Ah, sim, entendi, entendi Agora entendi. eu tô, tô só focada na, na cozinha italiana, entendeu? Uh, é, só fa... focada é. no, no italiano, então... As massas. É, é um aprendizado constante. É um artista ah, da entendi, culinária. Entendi, entendi. entendi. E já tem o dom, né? É, você vai descobrindo, mas o Isso. dom você já carrega. E vai criando né? também, vai é... criando pratos, enfim. Vai tá inovando. <laughs> Que é, diz aqui. diz aqui, ó, seu pai, Anderson, me revelou no aniversário de José Hilda ano passado. Lembrou que somos primos, sim, por parte da minha avó Dalva, da Silva, mãe de meu pai, de tio Negaboa, entre outros. Então, a ancestralidade nos liga, é isso mesmo. Sou filho da véia, eu não pego nada, a véia tem força na encruzilhada. <laughs> ah, essas músicas, a antiguidade, né? Dona Cano chamou, antiguidade é posto, temos que respeitar. Dona Cano é Cano, Dona Cano é de lá. Hoje Caetano e Gil estão juntos na TV. Outro dia Dona Cano disse: "Caetano, vem a ver aquele preto que você gosta". Aquele preto que você gosta. Está é, o Gil, era, de é Gil, Gil né? Gil, Gil, né? Que Caetano era fã de Gilberto Gil. É, é as histórias bem é, interessantes. A ancestralidade é de Jânio. É, é isso, deve ser, tem muitas ligações. Anteriores, eu vou descobrindo. Por falar em ancestralidade, você sabe que eu não sabia que os filhos do Barreto. Valfran Júnior, Qual é o nome da, do, da mãe? Seu Valfran e Dona. Dona Ita Nice. Nice. O pai de Valfran Júnior, seu Valfran, eu não sabia. É da família Dantas, que vem de Frepaulo, que é a minha família. Uhum. Eu, eu morria sem saber. Eu, o Valfran Júnior é meu vizinho aqui. Eu fui estudar em. em... E quando eu estudava em Aracaju no Nobel, nós nos batemos na mesma, na mesma sala. Eu disse, Oxê, menino, você aqui, você aqui. E aqui em, em Cariro, eu nunca tive amizade com ele. Nós, na rua de cima, rua de baixo, e não tinha. E também ele é um pouco mais velho que eu. E aí, quando chega lá, a gente se bate e começa a estudar juntos. Estudamos juntos um ou dois anos. Eu ia de moto com ele. E aí, na chamada, dizia Valfran Dantas Barreto Júnior. Dantas. E eu ficava, Dantas, Dantas. E o Dantas, Valfran. Dantas, por que Dantas? Dantas é de onde? Eu não é sou Dantas, porque eu sou Dantas. Aí ele perguntou à irmã dele, e no outro dia ele me trouxe a solução. do, do pro... Ele disse, olha, nós somos primos. Primos de longe, né? De é. grau distante. O pai dele, seu Valfran, Val é primo da minha avó, Marina. Marina Dantas. Que a irmã Paterna, Maria ma minha... Materna. Minha Paterna. avó materna, mãe de minha mãe, dos tantos. Os tantos são minha mãe, tá falando meu pai Oliveira. E, e aí eu descobri que ela era primo distante. Você está entendendo como é? E, então, se ele disse, está dito. Está dizido. É, é está dizido, tá bom, primo. que Edjane é tão atencioso comigo? Eu acho que com o tempo todo, todo. mundo, né? É, ele é um amor. É Almir Ribeiro. Seu Almir, poeta. É Isso, isso, isso. Amigo Boa noite, da minha Jair, do pai. E Patrícia. Boa noite, meu caro poeta. Tem uns cordéis dele aqui também. É? Esses dois aqui são dele, né? O Valor do Umbuzeiro e Dona Nair, que foi professora dele. Eu leio algumas coisas que ele publica na rede social, né? E seu Almir, quando. Olha, eu quero ou comprar, se eu preciso comprar, eu compro, porque a gente tem que apoiar o artista. É, o ganhado, do jeito que vier, eu quero suas obras, <laughs> viu? Para poder ser os cordéis. Vamos ver um jeito de você fazer com que isso chegue a mim, porque eu tenho minha coleção lá de cordel. Até quando eu dou aula e faço oficina de cordel em sala de aula com os meus alunos. Eu preciso... É bom que já deu, isso aqui é de Careira. <laughs> é, ele fala que. Veja aí, Gelson. Qual é? De grande, deve ser portador de grande talento e representa bem a nossa cidade. Uhum. Eu pulei aqui, gente, um, dois comentários, eu acho. Então, um é... aí. Okay. Rosângela diz: um abraço à Patrícia. Hoje sim, o papo está completo pela, com a sua presença. Obrigada, Rosângela. Rosângela sempre fica assim. Ah, não vai passar. A esposa de Marcos de, Marcos. de Souza. É, é. Ela é sempre muito. Gentil. casal muito simpático, Bondosa, né? Bondosa, é. Combinaram mesmo os dois, parece. Tinha então, também outro comentário ele eu. que puxar a Patrícia mesmo. pra cá, pra, né? Tem que puxar a Patrícia, mas Patricia pra Mas às vezes eu <laughs> acho que é mais interessante com outras pessoas. Ela... É assim, é bom que não tem um protocolo. Um Tinha um outro um, comentário é outro, dela em relação é... a Anderson, mas eu não tô achando. Quando eu encontrar, mas é bom essa porra. Você pode interromper. É, Pode, depois, fala rapidinho, é, que a gente... Manuel Conceição, parabéns, os pelo programa. Elison Santana, podcast um abraço, maravilhoso. E com convidados especiais. Everton Welles é de... Do das Dores. Dores, grande música também. Boa noite, pessoal. Brindes Andrade Anderson, diga ao vivo que é Adriana de Simões Sim, Filho. filho. É, e você me ama. cara. Eu de amo Deus. você, Adriana de Simões Filho. <laughs> E me dá os quando eu vou para Salvador ah, e a minha guia turística. Que <laughs> bom, meu é, Assim tem que falar hora que Ela chegou lá em casa com três cachorros. Trouxe meus filhos. Eu disse, Ai, meu Deus, eu tinha. <laughs> aí você repara: eu com dois cachorros em casa, ela trouxe três e mais dois gatos. Minha casa virou um zoológico. Foi divertido demais. Foi. foi. Denúcia. É de Nos dá boa noite, Denúzia Sim. É, Gilvanda Ramos, boa noite, que maravilhosa, maravilhosa essa entrevista, maravilhosa. Vanda, Gilvanda, Gilvanda é Vanda, Vanda trabalhou na nossa casa, não foi minha babá, porque quando ela chegou eu já estava maior, mas quando Vanda chegou na minha casa, é, para trabalhar na minha casa, ela é da Bahia, daqui eu não sei se é de Coronel João de Sá, eu acho, é. e é, Bárbara tinha sete meses, e quando ela saiu... Vanda é, morou na, na nossa casa 12 anos. Ela saiu durante um tempo, morou aqui, trabalhou aqui em Carira, pra, em outra casa. Acho que foi na casa de Nanô. E depois ele, ele vo, ela voltou para a casa da gente. E quando a gente teve a infelicidade de perder minha mãe, Vanda ficou com a gente, acolhendo. Ela ficou cuidando da gente, porque ela já sabia de tudo, dos gols, de tudo, de tudo. Ela Como só... funcionava a casa, digamos assim. Tudo. Então assim, foi. Ela foi embora. 12 anos, uma vez meu pai chegou assim e disse assim: Olha, o que Wanda fez por nós e por vocês, não tem dinheiro no mundo que pague. Eu me emociono quando eu falo isso, porque ela, ele disse assim: Não tem dinheiro no mundo que pague. Ainda que eu não esteja aqui, vocês devem ter essa gratidão a ela e cuidar dela e recebê-la, enfim. Eu tenho o maior carinho do mundo por, por Wanda, né? Aí quando ela vem, vai lá para casa, né? moro, ela mora em São Paulo. É. Audiência de São Paulo, aí, Vanda, um beijo, <laughs> Vandinha. Ela completa. Anderson Dantas, eu te amo muito. Oh, tá vendo? <laughs> é. É, tô bem. é Aldi, um amor. Jailson, Anderson faz parte dos cantores da noite de Aracaju e com muito sucesso. Sim, sim, uhum. sou conhecedor disso. <laughs> eu sempre, vejo sempre lá os, os vídeos dele lá né, nas é. com vontade de ir, né? Mas Felipe. Tô um longe. Felipe Freire, Marcel também deve ser o outro cantor da noite Marcelo vamos trazer vamos trazer esse povo para cá vamos trazer Anderson Dantas vamos trazer os cantores que estão aí para cá vamos fazer uma noite com um, dois três shows a gente conversa negocia o cachê vamos atrás dos patrocínios porque a gente tem que pagar todo mundo né tem que sair todo mundo feliz o músico tem que sair Exatamente, feliz é. o dono da festa né? tem que sair feliz o dono do bar tem que sair feliz tem que sair todo mundo feliz e a plateia e a plateia feliz com a música né é Fred Góes, nosso compadre Fred, nos dá um abraço, boa noite. Fredinho, amigo da infância. Meu. Também. Anderson é um cara muito animado e inteligente. Fred diz. Almir Ribeiro, Rosângela de Macedo, filha do saudoso Macedo. Felipe Freire, boa noite, nos dá boa noite. Fred Góes a mulher, filha de seu Macedo. Não entendi, mas tudo bem. Ele é filha de seu Macedo. Isso. É o pai dela. É, sou é. eu, sou eu. É o Fred. pai de seu macedo. Lembro do pai dela demais. Ah, ele está comentando, ah, entendi. Fred. É verdade. Ayrton, parabéns, primo. Você é um grande orgulho para a nossa família. Galego. Galego, filho de tio Acrísio. Tio crise teve padaria aqui. É, é o mais velho da, da minha da família de minha mãe, porque são dez filhos. Minha mãe é a número 5. E tio Acrísio já partiu, já faleceu. Tio Acrísio, é o mais velho, é o pai dele. Morou lá na, na, onde perto de Tia Maria. De tia, na, e na praça, tinha a padaria dele, lá lá. não sei se você chegou a lembra sim, ou conheceu, sim, sim, conheceu sim, a padaria é. de Tio Acrísio. É meu eu primo comia Gabi. um pão doce lá, não era. Comia pão doce, era. Ah, eu adorava. lá tá Você não ia lá para olhar, é, não um lá olhar galego comentário. não, Babi? Não, não, não era bah, mais amiga de Alice. Ele abismo. coloca foto ah. mais gente vai tá comentando. Ah. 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 Então tá, vamos lá. Aí, meu, minha avó Marina e meu avô Cândido, que eu não os conheci. Minha uhum. avó Marina bem bem faleceu ainda jovem, com 48 anos. É, meu avô já era mais velho, tinha 64. Sua avó materna. Minha avó materna, mãe uhum. de Dona Genildes. Certo. E meu avô, pai e professor do... Genildes. de Professor De Professora Genildes. De <laughs> é. é, E, e Cândido, Cândido Vieira, que era chamado de Candiborge. O pessoal aqui mais antigo diz Candiborge. Uhum. Os Filho de Boge, É assim que é conhecido. Meu avô Cândido e minha, minha avó Marina. É isso. Vá lá, próximo. Vamos dar uma adiantadinha aí, né? Vamos. Porque o horário dele já está se cumprindo. Ah, que foto bonita! Aqui foi na Escola Araceles, lá em São Cristóvão, cidade histórica. Quando eu fui selecionado para trabalhar lá, em processo seletivo, eu fiquei empolgadíssimo, porque São Cristóvão é uma cidade histórica. Eu já cantei em São Cristóvão no carnaval, durante dois anos, na, na praça lá, fiz o show principal. Ainda gost... ainda quero participar do FASC. Atenção, Secretaria de Cultura. <laughs> e engraçado que no ano que eu fui selecionado, porque eles abrem edital, uh -huh. quando eu fui selecionado para poder cantar em São Cristóvão no FASC, que é um dos meus maiores sonhos musicais, é cantar no FASC, eu fui selecionado, meu show seria na quinta-feira. A Secretaria de Cultura liga para mim e diz: Ô, Anderson, bom dia, bom dia, meu querido. Você está sabendo que o seu show era na quinta-feira da. Mas me diga uma coisa, você é funcionário do público do município? Eu disse, sou. Ela disse, você não vai poder participar do grupo. Do show. Você não vai participar do show. Eu, eu fiquei... É um grande festival, né? Um grande é. festival de música. O Brasil todo desce para cá. E é por isso que eu queria. Eu disse, eu vou gravar um audiovisual, porque agora não chama mais DVD. Vou, vou aproveitar esse show para fazer. Meu show seria na quinta-feira, às 8 horas que era no dia de abertura. Quando eu. Então, eu sinto muito, me pediram desculpa, a gente vai ter que cancelar seu show, porque não pode, não pode. Tinha um regimento lá na prefeitura que o funcionário não podia. Eu disse, mas isso é injusto. E se eu arranjar um CNPJ com o nome da banda? Mas não teve jeito. E aí fui vetado por questões burocráticas e legislativas né? legais, a gente tem que agir corretamente. Exato, é, exato. Mas eu não sou funcionário mais de São Cristóvão agora. E agora eu agora posso, diga. Agora, eu, agora pode. Cadê São Cristóvão? Me chame, por favor. Estou esperando. Eita, que hoje é o dia dos pedidos. Vamos. Vamos lá, próxima. Minha turma, linda. Saudade deles. Olha ah, a minha alegria. Isso era na inauguração do Cristo. O Cristo redentor, eles, o prefeito certo. Marco Santana, fazendo uma gestão maravilhosa, inaugurou. E a gente fez um, um passeio para lá. Os professores. Deixou saudade essa escola. Gostei. Também São Cristóvão, aí eu fui é, ministrar um curso para crianças em todas as escolas do município. Não sei porque me acharam engraçado. E eu disse: oh, já isso, botei uma roupa colorida, era uma aula para crianças. Um preparatório para o Saeb, Saeb, né? Eu sei, sim. sei sim. E aí respondi questões com eles de uma forma dinâmica, E me chamaram. Essa foto saiu no site da prefeitura, da Secretaria de Educação. A Meu própria, trabalho como professor tá também, tá vendo? Muito bem. Aí minha família, minha família. Ah, aqui é Renan, meu companheiro, meu pai, é minha sobrinha linda Luísa, tá filha de Bárbara, Caio, Dantas, meu sobrinho levado, minha irmã linda Bárbara, minha, é minha caçula. Quer dizer, tem a Nália também, que não estava aí nesse dia. A Nália é filha de, de uma outra relação que meu pai teve quando ficou viúvo, que a mãe dela faleceu recentemente também e ficou a Nália. Ela não está nessa foto. Da, da minha mãe, a caçula. É Bárbara. O esposo dela, Tiago. É, é Leninha, minha sobrinha, minha caçula, minha pequena, meu irmão Juarez, que vocês conhecem, e Paulinha, minha cunhada. Essa é uma foto de Natal. Essa é foto de porta-retrato. Comemoram retrato. sempre juntos, Natal? Acho que é difícil ter um ano que a gente não tenha comemorado, viu? Eu uhum. não tenho lembrança assim, não. Acho que, é, acho que é a mesma também, assim, sobre o Natal. Né? É, eu e minha bebê no colo. Ela vai me matar, eu <laughs> É, eu, Bárbara, minha irmã. Ela passa, é a mais jovem, é? A, a, a mais nova de minha mãe, né? Uhum. Porque de meu pai é Anália. Certo. Meu certo, pai certo. tem quatro: dois homens e duas mulheres. E minha mãe tem três. Uhum. Ela é a caçula. A próxima, Lá. Né? Esse é meu Albert. Meu filho. É, a Albert, que é. Como que começou ligado à causa animal, eu adotei esse cãozinho porque eu fui cantar numa festa de um juiz. E a sobrinha dele entrou em contato comigo e disse: Olha, ele tem dois cachorros abandonados que uma Dondoca abandonou e tal. E contou a história toda. Era Albert Zu, que eu fiquei com Albert. Tá comigo. Você tinha outro anteriormente, tinha. né? Ele Era... morreu agora. Oznar. Oxnar. Meu pitbull. É mais... Era o pitbull mais doce mais do, do doce. mundo. É, é. Eu via sempre a sorte você correr. É. Então eu... Já falamos um pouco sobre a causa animal aí também, né? É, próxima. Já. Aí foi minha formatura de letras. É, meu, meu irmão vinho ainda, meu pai ainda mais jovem. então seu bonito, irmão, meu pai. Um gordinho, bonito. Pai. né? Jureizinho, é. Que é? É. é um grande cirurgião. É, veterinário. veterinário. Minha formatura de letras aí. Foi a primeira faculdade que eu fiz. Pronto, a próxima. Essa aí já foi no dia da minha OAB, quando eu, eu, que eu fui receber minha OAB, que eu passei, que também foi um outro, porque eu terminei a faculdade de Direito. Não fiz a OAB imediatamente, passei um ano, um ano e meio, fui fazer uma pós, outras coisas, depois fui fazer. Aí, no dia que eu fui, é, teve a cerimônia de entrega da OAB. Está aí a família. todo então, mundo o que eu levou você a, a escolher essa área do direito? Será que deu para você perceber? <laughs> que quando eu disse que eu sou político, que eu sou ligado à causa animal, que eu me ligo às legislações, que eu sou inquieto, sou insatisfeito... fazendo reivindicação. Reivindicação, que eu sou insatisfeito com a desigualdade social... Uhum. Eu, eu cresci com minha mãe, fazendo tanto trabalho social. Eu não, não, não tinha como ser. Aí eu, eu vou fazer direito, vou fazer a faculdade de direito. Já tinha vontade de fazer, mas optei em fazer letras primeiro. Primeiro você fez letras. Primeiro caso. eu fiz então, letras. Tem, tem duas formações, então. Duas formações. Uhum. E algumas pós-graduações, né? Sim. E aí fiz e advoguei ainda por um ano e meio. Mas aí eu também já vinha no embalo de concurso, que eu vinha tentando. E aí passei, vieram os concursos, e aí. Continuo advogado, minha carteira é, está ativa, mas no momento não me sobra tempo para. Não está de... atuando, não. né? Não, tivemos um escritório, eu e meu primo Alan Charles, que é meu. Alan Dantas, que é filho de Tiana Aildes. Então, nós colocamos um, um escritório em Aracaju com a doutora Gilvânia, nós três ficamos um ano e meio. E depois cada um seguiu. O passou também um concurso aqui em Sergipe, e eu passei em outro, e Gilvânia ficou advogando sozinha, e a gente fechou o escritório. Mas somos parceiros e amigos, e eu tô aí porque precisar, principalmente se for da causa animal. Tá bom? Vamos lá. Muito bem. E a outra, né? É... é uma cantora que eu amo, Daniela, uma cantora engajada com a, as. Com... Ela foi muito importante nesse processo de, de salvamento da democracia, digamos assim, porque foi a primeira artista que lá em 2018 ela encabeçou o movimento Ele Não. E sabe, saiu. É, provocando outros artistas que foram no mesmo encalço dela tem uma obra musical gigantesca conhecida no mundo tem é um trabalho olha Zeca Baleiro é, Zeca Baleiro Zeca Pagodinho Clara Nunes Elis é, Regina é, Vanessa da Mata Daniela se você disser assim quais os artistas que lhe influenciam Alcimar Monteiro pelo amor de Deus eu sou fã de Alcimar eu não perco Alcimar um ano os galo, não tem forró mais, mais gostoso do que <laughs> Galsimar, é mesmo, né Essa foi no último encontro, ainda em período de pandemia. Ela veio cantar na, no... foi nesse festival que eu fui cancelado porque era funcionário de São Cristóvão. Eu ia cantar no mesmo festival, em palcos hum. diferentes. Muito, muito bem. Como era o nome dela mesmo? Daniela Mercury. Daniela Mercury, já. Não, tá, recu... não, não conheci, não. Ah, é porque ela tá de máscara, aí foi Daniela ah, Mercury. Pás, A gente foi recepcioná-la no aeroporto. Não a conheci. Muito simpática. Chegou, ficou conversando com a gente, foi para São Cristóvão nesse dia. Foi... Eu tenho várias fotos. E aproveitou. A... Aproveitou. Não foi? A... <laughs> Acompanho a carreira dela. Sou fã. Sou fã, fã, fã. Minha Helena, que, que machucou até, já fez um curativo. Minha sobrinha. Eu sou apaixonado pelos meus sobrinhos, né? Não tive filho Ainda. Ainda. Quem sabe? A sua ideia de ter filho comigo foi abortada, né? Talvez. Ele me chamou. Ele, ele eu me chamou, acho que eu quero ser pai só, não quero ele, mãe implicando muito com minha vida, não. Ele eu me acho me que chamou vou adotar. Eu não ser mãe de, de, de um possível filho dele. E aí eu disse a ele que ia pensar, não foi? É. Aí logo um depois O nível de amizade de não, vocês não, é muito grande, não, né? Não, não, não foi isso. Acho não, não. que não engravidei. dá pra fazer, não, né? né? Eu engravidei. Não, eu tô achando assim. Eu engravidei, de do Arthur. Último, de Arthur. Foi, aí de pronto, Arthur? Arthur já tá um rapaz. Mas Muito ele queria bem. que fosse a mãe do filho dele. Ah, dava um jeito. Pode jogar. Foi do, do, do clipe Virou que eu fiz. Uhum. Também que falava da virada do ano, desse momento de virada que a gente conseguiu é, essa transformação política tão forte no Brasil. Nesse dia eu estava radiante. Porque eu participei como compositor da música Virou, que está no YouTube, que, que fala sobre esse momento novo de redemocratização, digamos assim, de salvação da democracia. Eu chamo assim então eu estava radiando que eu gravei o clipe nesse dia. Tá Virou radiando, Anderson né? Dantas no, no, no YouTube. tá aí. Quem quiser pode ver depois. Vamos, vamos lá. lá. Vamos ver a próxima. Felicidade estampada na cara. São João, o ano passado, estou montando um projeto esse ano que, de um audiovisual que a gente já está em, em pré-produção que vai ser um evento que não chama DVD mais, chama chama audiovisual, que a gente vai gravar esse ano. É porque não tem mais a minha, Não tem mais a Já é, é, é. não tem mais. A gente vai gravar o audiovisual, provavelmente vai ser em aracaju. A gente está pensando ainda onde vai, onde vai ser o local. O show vai ser dividido em duas partes, uma parte com o trabalho tradicional que eu já faço com mpb, rock, pop, axé, samba e a outra parte vai ser só de forró. E não era para ter entregado esse eu já entreguei. Não, eu já entreguei. <laughs> é, vai em ser primeira forró. mão no Papo. Eu hoje. também no São João, eu também faço trabalho. Todos São João eu sempre faço um ou dois shows de forró. De forró Pet Serra, de Flávio José, Alcimar Monteiro, Adelmar Coelho, Luiz Gonçalves. É forró, é forró, entendeu? Aí eu tava ó, ó Klebe aqui atrás na sanfona. Uhum. Isso o ano passado. ano passado. Já damos uma adiantadinha. Veja aí, Patrícia, porque a gente não quer que ninguém fique sem resposta aí. Tem aí uma aluna, eu acho. Ou um aluno, não sei. AD, parabéns, professor. Eita, e agora aqui o negócio. Tudo foi? bem, tudo bem. Depois é, fala comigo. para mim para você. A ah, professor tem que ser. Mas Comprecer. é para o professor Anderson. Meus alunos são queridos, me acompanham e seguem -me. E dizem, professor, vi seu clipe tá e assistem a minha aula. Eles são são queridos. A irmã de Jailson, Ilza Maria. Um Nega. Boa noite irmã. a todos. Parabéns. Estou gostando do papo. Deus abençoe. o que Taxista. Valeu, Will, Nosso personal taxista, né, filho é, de Ormelho. Boa Ormélio, noite, galera. De Dona é, Guilmar. Isso, isso. Marcos de Souza, ascendentes de Anderson são homenageados em Carira. João Oliveira com o nome de uma praça e Juarez de Lima Oliveira com o nome de uma avenida. Uma avenida. É. Isso. É, acho que é a maior que tem em Carira, né? Porque começa de lá e vai pra cá. Desse de um lado, extremo ao do... outro. De lado posto. Já, é menor, já, imaginou, já imaginou fazer um bloquinho na Avenida Juarez de Moliveira? O oh, é, que, é que vocês acham? É, seria que legal. legal, né? No carnaval, descer de lá para cá. Hein? Muito bom. E é grande, viu? É, é enorme. Grande, grande. Seria um trajeto de percurso enorme. Bom. Caberia muitas músicas. Vanessa Célia, irmã de compadre Fred, né? Nos dá Nossa boa, boa noite. Lécia Maria. É, que coisa linda esse podcast. Estou achando um show espetacular. Marcos Gistosa. Obrigado a parte que me toca. Quem diria que um dia eu veria uma foto de Dona Anália de João Oliveira? Pois é, Marcos. O Marcos, <laughs> São é de Marcos, gente, eu tenho mais fotos. Se você falar comigo, eu tenho mais fotos antigas. Ai, que legal. Posso compartilhar com você, sim, fotos da minha avó, viu? Maria Edivânia nos dá boa noite. Da Sevanda, será? Acredito que. irmã de Dilson? Sim. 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 É, é. Eu acho ela tão simpática, ah. tão gentil. É verdade. Um né? abraço, Edivânia. Marcos de Souza, Jair, o sou nome do corredor idoso é Fiel Martins de Souza. Ah! E parente dele também, de Adriano. Ele é tio de Johnny Batista Johnny ba... Johnny ba... Johnny e irmão de Jerônimo da Vila Nova. Ah, sim, sim, que eu falei que correu os 24 quilômetros. Ah, sim, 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 sim. ele foi buscar, menino. Danado viu, você viu? Diga aí. Cavou. Ah, ali é fonte, é. Ele, ele, é... ele é. Já sei que com quem eu vou querer falar quando quiser descobrir. Ah, ah é, é só entender. Entender. Com com mais ele um correu. É, é. Pois é. é. Pode saber que eles vão conhecer, vão lá fundo. No... E bem agradável. Ah, porque... Me aguarde, Marcos. Deixa eu vir passar um final de semana aqui. É, é precisa vir mais mesmo, né? Vou vir. Não, não vou demorar, não. Não vou fazer isso mais, não. Tô louco, não. Marcos de Souza, Rosângela, você se lembra da merendeira em formato de elefante? Você tinha um era assim? De... <laughs> Ixi, como assim? Quem é essa merendeira? A merendeira, a merendeira, a lancheirinha. Eu lembro. Ah, ah, dá, eu pensei lembro. que era bullying com alguma merendeira. Não, né? não, não, não. Eu lembro sim, Marcos, eu lembro. Oh, que memória afetiva. É verdade. lá em Merendeira, Dona Guilmar mandar aquele Deus. beijo pra Dona Guilmar, pra Selminha. Selminha, né? E Dona Guilmar fazia uma comida tão gostosa, tinha uma sopa tão deliciosa. Selminha é, me prometeu uma sopa. Acho que, não sei, acho que dona Guilmar tá tá não. cobrando tudo até a tô, sopa. Tô aproveitando, tá tá é, é o É, é indigação, revidi... é. Dança. Eu vim um é. dia tomar uma sopa, mas eu, eu quero outra. E ela disse é assim. Vai se... ser um quadro. Não sei se Dona Guilherme ainda cozinha, é, talvez não. Mas se puder ela cortar uma cebola, cenourinha, tiver um pouco do tempero dela, é, tá Tem uma coisa que eu tenho muito, muito em mim por ser cozinheira, é memória... O mingau de Opa, milho dela e era e, muito gostoso. falada. Uhum. É, tem muita coisa é. que, que me remete oh. a, a coisas... Comida, né? A ah, memória perfume. afetiva, né? Eu tenho. E música. É bem viva Usando a minha, é eu bem faço. viva. É bem viva, eu, eu consigo... Reviver momento Eu consigo reconstruir comidas que eu comia da minha avó. Hum, que legal. E Rosângela pede aqui, gente, para deixar a curtida lá, viu? É, Rosângela é, de, falar de falar. Souza, a esposa Susana. de Marcos. Marcos de Souza. Marçal Vieira da Cruz era parente da família Dantas Cruz. Dantas Cruz, da, sim, da família de minha mãe. É. Era tio de minha mãe. Tinha Zé Agostinho, Marçal e tem o um outro que eu, que era vereador. É por isso hum. que eu queria que alguém me respondesse é aí. Ele. ele não tá falando né, que foi Massal, né? Foi, tinha o Marçal, que foi vereador. Marçal, que era sim. da Cruz. era, é, sim, sim, acredito que sim. sim. sim era. Sim. Ele foi vereador, sim. né? Sim, aí acredito é. Que, é. que sim. Então tem gente tem política dos dois lados. Aqui tem. ele fala sobre a câmara, vamos ver. Mais, pra, mais embaixo. Renata Dantas, ela diz aquele local lá da foto. Com o... Minha prima. Diga, Renata, era o na sítio de sua mãe. Era na, na Pedra Branca. branca. Tá Próximo falo... a Raimundo das Aroeiras. Olha aí, você tá Aqui vendo que eu falei corretamente. Eu disse o... O terreno, aqui chama terreno, lá a gente já, já tô pegando o hábito de falar sítio, mas é terreno, né? Porque é a propriedade pequena, pequena é, propriedade. Um terreno, Grande é a fazenda. Então era no terreno da minha tia Daísa, lá na Pedra Branca. É isso. Estava Muito correto. Bem. Vamos lá. Lécia diz aqui: Gente, por essas e outras coisas que gosta. de tem que fazer entonação aí. Ah. Você é gente... professora? Aí. E é bem assim mesmo, viu, Patrícia? É que ela jeito, fala, é, né, Babi? É é assim. Tem que usar, então, é assim que ela é fala. Bate de novo. Não, não, não. Já foi. Já está é. gravado, já está registrado. É. Por essas e outras coisas que eu gosto desse amigo Anderson Dantas, Marcos de Souza. João Pedro de Oliveira foi presidente da Câmara de Vereadores Isso. em 1963. Olha, ele sabe o tempo um ano é. antes do golpe militar. Exato. Por ocasião da administração de Antônio Dutra, sobrinho. Olha aí. Consultei a colinha que ganhei de meu querido amigo Melqui Rodrigues. Melk. É. Ah. Tá vendo que foi na, na gestão do seu Dutra? Exatamente. Isso. Eu sei de algumas coisas, viu? <risos> <risos> eu também procuro, porque eu tenho, eu tenho umas histórias e tenho que entender tudo, né? Exatamente. É, é. verdade. Contextualizar, né? É, Ligar tenho... uma coisa a outra. E outra. Os mais velhos vão morrendo. E olha, eu peguei muitas coisas com minha. Tia Terezinha e, e, e com minha tia Denildo, e eu, eu tenho que conversar com pessoas mais velhas, que é para poder eu entender tudo, porque senão daqui a pouco morrer, morreu todo mundo eu não sei mais. Acabou a história. Eu vou ser um velho sem. Então, eu vou lhe dar memória. uma memória. memória. Você vai ter que conversar com Marcos, com João, João Hélio, Hélio. com o Edjânio, né? É. E com eles. Levar. Com Eles também. Eu é, aprendi bom, muita coisa no Reado para aprender. Eles eu são também. os iluministas de careira. É, eles são os iluministas é. de careira. É. Jorge Leite, deixa eu adiantar Jorginho Jorginho, você está me devendo uma, viu? <laughs> ah, eita! A do cabaré de, do de domingo, viu? Olha. Diga muito Jorge. coerente com tudo que fala. É, Marcos de Souza, a cena, Cardoso. A filha de mocinha, não sei é se você colega. sabe. É, nos dá boa noite, boa noite, amigos. Marcos Josimere. de Souza é de Jânio, é um genealogista de careira. Exato. Não que mais bagunho. do que você, viu, Marcos? Estão no mesmo nível ali, viu? Olha, é... ali, ele. Como falam no popular, estão ureados. Dois. É. É. Ureado. É. Ureado. Mocinha, eu vejo seu esposo sempre passando na frente lá de casa. Mocinha não, Meire. Meire. Mocinha é sua mãe. Meire, é. um cheiro para você. Meire é tão carinhosa. Porque Meire foi vizinha atenciosa, de José Hilde. Né? É, muito atenciosa. Verdade. Irmã é. de, de, de motor, de Fernando. Uhum. É isso. É. Marcos de Souzai, quantas histórias ele tem para contar? Comprei muito pão quente na padaria de Acrísio é. Dantas da Cruz. De e o tio Acrisio? Comeu bom doce, né? Eu comprava a bandeja toda. A eu sabia o horário e eu deixava já pago, porque vinha e a cocadinha vinha quente. Vinha quentinha, né? E eu que só podia comprar pão lá. Porque tinha padaria próxima à minha casa, mas eu não podia comprar. Eu só podia comprar na do tio Acrisio. Porque era o tio e Tinha que e, dar preferência. Tinha é. que dar preferência. E minha mãe dizia assim: vá na padaria do seu tio e traga tantos pães. E eu ia, caminhava, porque para uma criança, naquele tempo, só que era uma distância né uhum. enorme. Eu chegava lá e trazia o pão, eu ia comprar pão. Eu não podia comprar pão em outro lugar. E às vezes eu tentava enganar ela, eu comprava em Zenobre Zenobre, que é onde é a farmácia. a farmácia dele. De de, e sal, de, Que era de Tianaí, é, que é de Aurélio. Galera. Ele ali era o Pá de Zenobre, então às vezes, ah, eu vou lá nada na casa do Tio Acris, o menino, e eu pegava via em Zenobre. Só que Zenobre, o pão já não era da padaria, já não estava quentinho, quentinho, quentinho. Ele revendia, né? Ele, Ele revendia é. e aí eu cheguei... Mas era da mesma padaria o pão? Hã? Era da mesma padaria? Não sei de um dia era nem. Ela, um dia era que pra... conhecia, né, dia, eu... lá. Eu é, acho que não, ela conhecia, né? Então esse pão não é de lá. Não, ela conhecia. não era? Ela percebia e aí tinha que puxar minha orelha. É, Maria Edivânia, como eu disse, eu acho que é Vanda, né? Se identificar aí se é Vanda ou se é outra pessoa também, né? Ela mesmo. Eu é, Anderson, já. gostaria de ouvir você cantar uma música de Clara Nunes. Olha, Anderson, oh, e agora? Olha. É água no mar, é maré cheia, oh, uh. Maria, oh, clareia. Eu não tô com a voz aquecida. Contam que muito. toda a tristeza que tem na Bahia nasceu de uns olhos morenos molhados de mar. Não sei se é conto de areia ou se é fantasia, que a luz da candeia ilumina pra gente contar. Um dia a morena enfeitada de rosas e rendas abriu seu sorriso de moça e pediu pra dançar. É por aí, é por aí. Mas olha, se a gente seguir assim, porque Marcos de Souza diz: Cante das três raças. <laughs> Eita, ninguém canto das ouviu prejaças. um solo de dor no canto do Brasil. Um lamento triste sempre ecoou, desde que o índio guerreiro foi pro cativeiro e de lá cantou. É isso aí, eu sei muito Muito bom, muito bom. É. Wanda diz, gostei, Marcos, da escolha da música. Obrigada, Dan. Anderson. Você é maravilhoso. Você me coloca no desafio, viu, Edvânia? Vocês dois. Lécia Maria. Gente! Ah, Lécia, Lécia. No primeiro dia do ano, o Anderson me levou a Salvador. E olha, essa foi a viagem. Posso falar é... por quê? Faltou Maravilha. eu, viu, Lécia? <laughs> Eu levei, ela, eu levei Lessa numa praia de nudismo, que é uma praia de naturalismo que fala, né? Eu disse: Olha, aqui perto de Massarã do tem uma praia de naturalismo, naturismo, né? E naturismo. você quer ir. Naturismo, né? É. Você quer ir, vai. Ah, mas ela é despojada, Lessa é tiro de letra. <laughs> no final, eu que, impu, que propus o desafio a ela, né? Com perturbação, quem se deu mal fui eu, porque eu que tive que ficar pelado Porque a praia. Era de nudismo. Então, todo mundo, absolutamente, de todas as idades. É muito interessante. Se vocês puderem viver essa experiência um dia, porque não há erotismo, não há, não há nada, não há safadeza. Né? É muito diferente. E agora, há o choque, quando a gente chega que tem um limite, você tem que tirar. Questão a cultural, é muito Questão bom. cultural, porque a gente. Cresceu aprendendo. Os preconceitos ali estão enraizados. Né? Enraizados na, na nossa mente, e a tatuagem mental. É. Não pode mostrar o corpo, a menina não pode mostrar a perninha, a é, sua saia está é muito É quando acostada. a gente se percebe muito pequeno, né? É, Diante exato. de tudo que a nossa cabeça cria. Isso. E aí, gente, foi incrível, porque a gente parecia criança. Eu tenho foto com Lécia pulando no Claro que eu não vou postar essa foto, mas eu ah? bato a foto dela. Ela, <laughs> ela disse: eu estou me sentindo livre na praia, correndo, e a gente de mãos dadas corria e ia para a água, parecia. Gente, eu estou falando de pessoas com 30, 40, 50 anos. Foi eu, Alison, Ellison e, e, e Lécia. E, Lécia. e, e fizemos amizade lá. E assim, muito bacana. E todo mundo natural, assim, né? Como nós não temos o costume, é claro, que vez ou outra você passava o olho e, e a gente olha para gente. Porque é assim que a gente é educado. Não pode ver, não pode, não pode. O sexo é sujo. Imaginem. A gente nasceu de um, de um sexo, de uma noite de amor, de uma noite de sexo. E o sexo é tido como algo sujo, pecaminoso, é pecado, sabe? Então, é, são muitas camadas, são muitas coisas. E aí, chegar numa praia de nudismo, eu tirar a minha roupa, eu que sou tão cheio de coisas, eu tenho complexo com barriga, complexo com ah, calça. Ah. Minha perna, eu, eu fiquei, foi nu, descasquei assim. Pegou abacaxi, descasquei, fiquei nu. Eu, ela... <laughs> E ela amou essa experiência. Ela, chegou ela. Eu não fui, não pude ir. Mas quando você foi for, quando nós formos a Salvador, vou lhe levar <laughs> tranquila, também. Tranquila, tranquila. Porque ela, ela é ótima também, é uma cabeça aberta. <laughs> Pronto. É, Diego Pedreiro, é nosso personal pedreiro. É ele fala. É, Diego Pedreiro. Diego Mamãe é. A tira acho... é ele Eu ou acho não é? A ele, é? não. A tira covarda, é, não. Ele voltou aí, foi? Claro. <risos> <risos> a tira covarde. Três grandes mestres. Wanda diz oh. aqui que é ela mesmo. Amo sua voz, Anderson. Uhum. Agora tem Diego Campos. Uhum. Ah. Agora é outro. Meu querido. Ah, sim. É o colega da Irlanda que eu falei. Veio para o Brasil. Levei ele para o Carnaval de Salvador. Uhum. para o Hélio fala aqui também. Aí tem história. Sim. Muita tem. História, né? Não dá em um podcast, não. É. Não dá, não. Então, pessoal, nós estamos aqui é, acelerando um pouco, porque o Anderson tem, tem um compromisso, história. né? É, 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 veja aí, vamos para os vídeos, né? Os vídeos, vamos para os vídeos. Eu a já gente já passa um trouxe. pouquinho de cada vídeo, né? Não, vamos falar um pouquinho dos vídeos Isso. também. Uhum. Veja aí, Alain. Galera que quiser me seguir tá. no Instagram é AndersonDantasOficialSE, então. tudo junto. Certo. Aí, Marcos de Souza diz aqui: é verdade que a Genildes cumpriu uma missão entre nós, mas sem dúvida ela gostaria, acho que os filhos, por, por em prática, a cultura que herdaram dela. Uma cultura que eu conheci de perto, uma fonte da qual eu bebi. No caso, que eu acho que foi aluno, né? Sim. Aluno dela, tanta gente que foi. Pronto, tanta ele vai colocar gente. os vídeos é aí, né? É, eu vou colocar aqui ah, o áudio, porque o pessoal sai normal, para a gente ter um delayzinho aqui. né? É, então, é verdade. A gente ouve aqui pelo meu celular. Para conhecer os vídeos, né? É, deixa ele colocar. Aí. Quem explode é bombinha. Eu quero é cantar. Isso foi no aniversário do meu pai de 70 anos. Agora, gente. Que, si que, que cantor que sou eu. um abraço forte, do reconfortar. É. Eu canto de tudo que quer. Eu canto de tudo que há. E não quero. Quero ir pro Ceará. Não vim aqui me despedir. Eu vim aqui te buscar. Eu, eu amo eu amo falar dessa música Bombinha é uma canção de Juliana Linhares e eu achei linda essa música porque tem tudo a ver com os artistas menos conhecidos porque existe uma cobrança tão grande você tem que, tem que fazer sucesso você tem que cantar sertanejo, você tem que cantar rocha eu digo, não, não tem que cantar nada, você tem que explodir gente, para você conseguir a grande massa de público, são tantas camadas são tantas máfias, tantas panelinhas é, são tantas vendas, digamos assim, e eu já tive cada proposta assustadora que jamais eu falaria, que eu poderia ter ido por esse caminho. De repente, poderia estar muito mais conhecido aí, é, mas aí eu teria que vender minha alma, não é para diabo, mas vender minha alma para as, as propostas que me foram feitas. Propostas indecorosas. Indecorosas, horrorosas. E, e essa música fala disso, porque ela diz assim: quem explode é bombinha. Eu quero é cantar para os meus. Deixa, eu, deixa que eu mesmo decido que cantou, que sou eu. O cantor do abraço forte, do reconfortar. Eu canto de tudo que quero, o canto de tudo que há. E não quero ir para Marte, quero ir para o Ceará. Não vim aqui me exibir, eu vim aqui te buscar. E não quero ficar rico e não quero me armar. Eu quero paz de espírito e saúde para brincar. E aí o novo projeto ele abre com essa música de, de Juliana Linhares. Isso aí, foi no aniversário do meu pai, 70 anos. Certo. Achei linda essa música. Juliana Linhares, podem conhecer. Podem a composição contar... é dela. É, a composição é dela. E eu que cantei como... Virá canção... o ano E o novo tempo se inicia Veste a cor que vai simbolizar Joga a flor pra mim, Salvador Vai ser... tá, não tem Isso lá ainda não. não. Não, eles ouvem lá. Tá, né? É uma letra linda, virou. É música de Réveillon. Se foi feito melhor para mudar Tem fé, acreditar Sinta essa alegria Virou, virou. Os pontos turísticos de, de Aracaju. Aí é o Mercadão. Mercado aí. Municipal, aquelas estátuas das danças folclóricas que tiveram lá. Na é Orlinha. O Museu da gente Seripana. Da Rede Seripana. Fora Vira. de Atalaia. E o novo tempo chegou Vamos seguir em frente. Hanu é, mandou imagens de Salvador, de vários lugares de Salvador. E aí ele disse pra mim: Você grave aí que eu gravo aqui. A tecnologia, mais uma vez. A gente, esse trecho é só eu, ele aí, ó. Lá na cruz caída. Hanu tem uma voz linda, é um artista maravilhoso. Tem cada composição. Damas de Paus que eu tenho no meu repertório, que eu também tenho um clipe, é composição dele. Música linda de Paus. Não é Damas de Paus? Fala da hipocrisia da sociedade, é punk, quem puder ouvir vira, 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 Pode passar a próxima não, não é vira, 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 virou, virou. Aí foi uh! na parada LGBT Cantando malandragem Não, toda forma de amor que de... baixei de... Foi a ah, foi foi a, é, a parada LGBT de 2023 que eu participei. São quantos anos já que tem essa parada? Não sei, 10 anos, mais de 10 anos. Tem mais. Eu tava disputando espaço com Vanessa Camargo aí. Isso porque a galera toda ia, né? E eu ficava tentando segurar o povo ah, a cada é música. Eu dizia, fiquem comigo. É, vai sempre, sim, Vanessa Camargo no primeiro trio e eu no terceiro. E no meio tem um DJ. Mas foi legal, porque o percurso da aula vai mudando, então tinha trechos que tinha muita gente, tinha trechos que estavam mais vazios. Você é... já, já teve outra? Pode passar votos, história, É. Sabe o fim. Aí eu pedido a Iemanjá, que é uma canção de César Viana. Eu foi gravado na, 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 na Praia da Costa, em Aracaju. E outras cenas em São Cristóvão. Ele é rapidinho, eu mandei só um trechinho. Uhum. Um meu desejo. E aí, é meu vício. Eu gravei num cruzeiro, no Soberano. Olha, menino, cruzeiro. Fui fazer né? o é. prato, viu? Como ele é. E você nem sabe. Agora e tem você que... é num pau de arara. É. Tem que dar é. até uma pausa pra poder pra eu falar dessa música, viu? Deixo. É. Olha a Lécia lá, você viu essa partida? Ele foi gravado em casa, na minha casa. Meu Deus do céu. Lécia que falou que tá gente. é? Sim, sim. É, Lécia até tá vou... amarelo, passou. Ah, Lécia! Tem que... É, tem que é, conhecer Lécia. a Lécia. Não, não, deixa eu ver. Vou ver depois, vou pesquisar. Vamos lá, um vamos dar um pouquinho. Deixa eu ver se ele conhece. Ou se ele conhece se ele Acho que aparece rápido, ó. Olha lá ela aqui ó ela aí ela tá nua aqui tá ela, ela, ela se despiu uhum. e cada pessoa foi pintada ah, de uma sim, cor sim, como sim. porque a proposta era mostrar o amor de todas as cores né? o intuito foi esse entendi entendi esse clipe foi vetado pela TV que porque aparecem dois homens se beijando aparecem duas mulheres se beijando aparece uma mulher negra com um homem branco e a TV Sagipe não sei. exibiu eu... o pedido aí, mano, já foi exibido, mas esse não foi. Mas está ah, no YouTube para vocês. Se vocês quiserem ver. Muito bem. Como é o nome do clipe? Meu vício, Anderson Dantas. Meu vício é uma canção de Iago Santos, tá? É uma canção de Iago Santos. Iago me mandou essa música tocada de violão. E aí eu eu, eu parei. É, eu, eu, Iago me manda, Eu disse, Iago, o que é que você tem de composição? Iago é um poeta. Iago é. Iago riquíssimo. de pirulito. Iago de pirulito. Iago Santos, chicletinho. Porque se o pai é pirulito, eu lembro que quando ele nasceu, meu primo dizia, é chicletinho, ele pequenininho, o Iago. E Iago é um poeta. Ele me mandou uma outra música que eu gostei, mas eu, era uma letra um pouco complexa. Eu não, eu não lembro agora a letra da música, mas muito boa. E eu disse, eu Vou gravar, vou gravar, depois eu me mande mais uma. Ele me mandou meu vício. Ele disse: tem essa, meu vício. Me mandou tocada no violão. Com aquela voz dele, doce, uhum. suave. Ele parece um bossa novista, né? É. E ele canta: não precisa se privar do amor. Eu estou pronto só pra ti. Bem, o meu vício é teu beijo. Sentir o seu corpo colado ao meu. Aí eu disse, pô, é essa música dá um ragatón, fiquei logo inquieto, tenho de mudar. Liguei para a Iago, disse Iago, eu posso, eu posso mexer não é na sua letra não, isso é ainda bem, porque na letra você não, não deixa não. Eu disse então, eu posso mexer no, no ritmo, eu posso colocar ragatón. E aí eu falei com o Júnior Félix, que é guitarrista é, de, de Maísa Reis, que é produtor, e Júnior Félix pegou e disse ó, oh, eu dei a ideia toda, e Júnior Félix pegou e, e me deu, me deu a roupagem toda, fez em estúdio, ligou para mim, vinha gravar. Quando, eu, quando ele me mostrou o arranjo depois vocês escutem meu vício no YouTube é bonita a música é bonita é linda é música de rádio e é aí água é de água é daqui é de vocês de ele, vocês? Ele, não é nosso é, porque ele, é meu ele, também Ele, ele vou também videoclipe já também não foi eu, eu vi vários também, que Tem vários é tem ele tem ele tem parceria com o Turu tem com ele mesmo sozinho e água é um artista carirense Car... também carirense Entendeu, gente? Vamos lá, vamos seguir, Iago. Vamos assistir os vídeos de Iago. Vamos consumir Iago. Contratar Iago. Né? É, então, colocamos. O... É porque ver... eu quero. Tem acho mais dois. Meu né? vi é linda. Veja aí, acho que eu então pulou um. Ah, esqueci de um a um. Que eu quero eu quero durante a live, durante o, a, o período de pandemia, esse é Flávio Taji. Um. Uhum. Violonista japa, lindo Lindo por dentro e por fora Hoje ele é Violonista de Bento Adame Que foi back vocal meu e que agora está fazendo um Trabalho solo, Bento Adame também está Tocando muito e, e, e Flávio é um amor de pessoa Já me ajudou em shows beneficentes Nunca me pediu um real quando foi para tocar em shows de causas beneficentes. Ele Tem um coração enorme esse menino. E tá, tá tocando com outra pessoa agora. Aí foi no Museu da Gente pana foi uma live que a gente fez é, para ajudar famílias carentes. Nós fizemos duas lives de, da causa animal e uma... Fez muitas pra... na, na, na pandemia? Fiz uma pelo Sesc, fiz duas, é, é, Gentileza Gera Gentileza, que foi no Museu da Gente pana que foi para ajudar a Famílias Carentes, minha casa ficou, que não cabia de coisa. A, a, o, o filantrópico das pessoas, uhum. o coração das pessoas estava tocado. Depois nós fizemos uma pela causa animal, que é sempre mais difícil. As pessoas ajudaram menos, mas também tivemos a ajuda. Então, assim, se eu puder utilizar minha música para é, ajudar alguém, para trazer um pouco de conforto. Para fazer política com a minha música, porque não uhum. quero fazer política, fazer filantropia, assistencialismo, acho ruim quem quiser, não estou nem aí. <laughs> mas eu canto para ganhar dinheiro de vez em quando, quando tem as apresentações. É necessário, né? Até para se aperfeiçoar. É, né, mas fazer, é, pagar os o músicos, né? Inclusive, isso, a próxima, né? O, a próximo, o próximo audiovisual tá, será para ajudar as mulheres de peito, que é o, o grupo que cuida de mulheres com câncer de mama, tá, gente? Mais uma vez, aí, pedindo a todo mundo para fazer seus exames, seus, seu autoexame a princípio, né, Babi? E, e depois fazer também os exames. Fiquem atentos a essa questão. A idade da mamografia. E mamografia. homem também pode ter Não, câncer se... de mama, tem, né? Tem, é mais raro. Tem mas o irmão do Francisco Garcia, que é o influencer lá do, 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 do Maranhão, morreu recentemente de câncer de mama. Uhum. Então, também o homem. E esse show que eu vou fazer, que é o, o, o próximo DVD que eu vou gravar, vai ter a, o, as, os benefícios arrecadados por ele serão revertidos para. Eu não sei se o nome do grupo ainda é esse, que é Mulheres de, peito. Mulheres de Peito. Acredito que sim. Viu? E se vocês puderem, fica aqui o convite. Se vocês puderem, de repente, dar uma fugida daqui para poder participar no dia, eu agradeço. Todos estão convidados, a gente vai fazer divulgação. Mais fortemente, divulgação paga no Instagram. Tá Isso. bom? Aguardem. É, então, tem mais alguma pergunta aí, Patrícia? Algum, tem veja todos. algum comentário. Veja aí, pra É, pessoal, nós estamos segurando ao máximo aqui o antes, quem não né? Tá Sabe? uma delícia, José, eu tô chegando. Esperar, esperar mais quatro anos pra ele vir aqui não, vai ser complicado, não. né? Ah, que eu agradeço a vocês demais por ter participado desse. Nós desse é que podcast. agradecemos, é uma honra enorme, rapaz. É o primeiro Receber podcast. Dois, né? Você já participou do podcast, abrir pois é eu lhe trouxe por acidente <laughs> por acidente foi bom. que delícia ter uma eu pessoa adoro, forte com ideias abertas eu adoro cair assim de paraquedas você veio na minha nave e aí nós adoramos essa quebra de protocolo que bom, ela, que pois bom, é, bom. ela veio na minha nave é bom partir. demais é, na, quando é, engraçado quando quando foi Teninho, quando Teninho estava falando se referiu a mim em algum momento e ele falou assim Babi seria uma pessoa maravilhosa para participar Sim, não sei por quê, porque ele acha alguma coisa. E aí eu, eu, eu fiquei pensando: o Teninho é louco. Mas chegou <laughs> aqui, ó, o Se o Teninho assistir, depois ele vai ver. Isso, aqui. isso. E, outra, e outra vez ela vai vir também aqui para falar um pouco beijo, Teninho. Né? Já participei de, de, de entrevistas para TV Atalaia. É. Já participei de programas de televisão, tudo, mas é diferente do podcast, né? Você fica é. aqui à vontade para poder falar sobre o que é quer. É mais gostosinho, né? De conversar. É. Mas é um bate-papo. É, é um bate-papo né? é gostosinho. Então eu digo que é um bate-papo na calçada. Isso. Né? Um é um bate-papo Sem muito. Tem muito protocolo. Tem muito assim, protocolo, assim, é. tem muita pressão, sim. Já vou chegar ir, lá bêbado. Não não. Oh. José Edos, vamos liberar ele já, viu? <laughs> E esposa não, do meu... Não, não, não. Jaqueline e esposa do meu primo Clebson. deixa eu voltar, Marcos artista como Alceu Valência Belchior, também não aceitavam imposições a Maria é isso Marcos, Marcos é sobre isso meu querido <laughs> ilécia, ilécia não... amo ser tua amiga acredito que a amizade ainda existe acredito que a amizade ainda existe e com você e o nosso cabaré encontramos a amizade em verdade no e crua Jaqueline Souza. Anderson. Um homem super, hiper, mega inteligente e de um coração lindo. Marcos de Souza. Anderson. Eu fiquei deixando o microfone, esqueci aí. aí. Tenho uma prima na Hermes Fontes que já tirou foto com você. ó. Oh! <laughs> uma fã, Provavelmente, né? após alguma apresentação. Eva Souza é, é o nome não, dela. No, no rasga, no Eva? É vinha? Maria, Eva é minha amiga, vizinha de Isabel, já, já fui para o aniversário dela, Eva é um amor, não sabia que você era primo, primo de Eva, primo. Eva mora no meu coração, conhece? a Maria, o grupo será o Resiliência para viver bem depois do câncer, existe vinda sim, há o grupo que vai ser beneficiado, sim, assim. né? Resiliência, né? Eles mudaram o nome, nome do grupo uhum. e elas escreveram um livro contando a, as suas experiências. O livro foi lançado esse esse mês agora. Eu não pude ir para o, a, o lançamento porque teve alguma coisa, não sei, o que, não deu para ir para o lançamento. Mas é isso aí. A minha força está com vocês. Vocês contem comigo. Vamos nos juntar para poder a gente fazer um lindo projeto e conseguir arrecadar muita coisa para o grupo de vocês. Isso, muito bem. Legal. Ficou mais alguém não, né? Não. Então, pessoal, vamos aqui chegando às considerações finais. Infelizmente, <laughs> e o nosso convidado, nossos convidados estão aqui apressados. Não. Teríamos calmo. mais teríamos mais assunto aqui para mais uma hora no mínimo. É. Mas já que abusamos demais que, teria, da bondade. Teria que ser uma trilogia. Era. era vamos era. ficar assim combinado. A gente, monta... <laughs> a gente monta as temáticas para poder vir aqui e fazer outra coisa. Ou falar sobre outros temas que ainda não foram abordados, né? Legal Isso, essa exatamente. questão de temática. É. Exato, exato. Né? Então... Que não seja só a biografia, né? Uhum. Apesar que você não se prendeu só a sua biografia, né? Você foi além. É, eu só quero falar da minha biografia, mas eu quero falar também sobre. Eu quero aproveitar o espaço que vocês me deram para falar sobre coisas que eu acredito e vocês me deram. Então muito obrigado. Muito obrigado por isso. Vamos divulgar esse podcast, vamos divulgar essa página. Vamos fazer cortes, tá bom? Isso. Vamos compartilhar o link com as outras pessoas e com os outros entrevistados. E parabéns a vocês pelo trabalho que vocês estão fazendo aqui. Acho que é pioneiro, né? Aqui sim. sim. Aqui sim. Um trabalho pioneiro. E, e que vocês estão registrando a história da nossa cidade. Estão registrando tudo. Porque cada entrevistado. Uma história maravilhosa, tem que ser de passagem, né? Pois é, se tem João Hélio com livros, tem Marco Souza também. Exato. E a gente tem Patrícia e Jailson aqui também, <laughs> com o apoio de Alain, fazendo o registro do audiovisual da, da, das histórias, dos contos e dos causos dos daqui. Calos, Exatamente. Tem muita coisa para a gente contar aqui Entendi. outros dias, viu? Não exatamente vê. então pessoal como eu falei aí né nós estamos nas nossas é, considerações finais infelizmente nossos nossos convidados estão aqui um pouco apressados porque tem outras pessoas que estão precisando da presença deles né então mais uma vez agradecer principalmente ao Anderson e à Babi que veio também aqui que o acompanhou e que contribuiu, contribuiu né Patrícia e, é, muito, com, com e esta, muito com esse podcast. Arrumou né? assim, entre o aniversário de José Hildes. Obrigada, José Hildes, pelo aniversário. Que o aniversário hoje. Que trouxe Anderson até aqui. Que Isso. Babi veio no pacote também. É. Então, a gente fica muito grato. Isso. E também a gente quer agradecer a todos que ainda continuam aí. Ainda tem assim Isso. algumas pessoas por aí a todos que participaram a gente sabe que outras pessoas vão assistir em outro momento que é sempre assim sim, sim. né hoje é uma terça-feira e tem pessoas que vai fazendo uma coisa e vai assistindo é eu mesmo sou viciado em podcast e, e faço isso o tempo todo normalmente quando passa quando o ao vivo acaba é que eu vou assistir vou compartilhar vou comentar então e... tem muito disso né e a gente fica muito grato isso. mais uma história é... Foi ontem, não foi que a gente se falou rapidinho. Oi. E eu disse assim, menino, é interessante, é cada história que a gente fica assim. Tem pessoas que a gente diz, ah, eu já conheço, é ali é o filho de Arnaldo, professor, que se formou, que canta, não sei o quê. Mas traz uma bagagem, uhum. traz uma história e traz uma vontade assim, revolucionária, Anderson. É O que me chocou, assim, o que me chocou não, o marcou. Que, que me marcou, o que me toca. É a sua força de vontade, a sua boa vontade. Eu não estou em Careira, mas eu quero fazer algo por careira. Eu quero que careira cresça ainda mais. E não só por careira, pelo, pelo nosso estado, pelo nosso país. Você continua ali firme. Eu sempre eu conheci você assim, nesse perfil mais assim, mais realmente firme e determinado. Mas assim. Você tem as suas reivindicações, você tem a sua pauta, você não trouxe só a sua biografia, não foi já isso? Uhum. Você trouxe também é, o que você acredita, o é. que você suas acredita e o que você luta assim. por isso, né? É. Porque é. a gente tem que falar das necessidades da comunidade, senão não tem sentido. E foram verdades, viu? E foram verdades, é. O apoio à cultura, que há essa necessidade. O que seria da cultura se não fossem essas pessoas, que muitas vezes desacreditadas pela própria sociedade, mas estão tá ali, ó, batendo tá na tela, né? É. Vou escrever um livro. Vou, vou fazer um podcast. Vou fazer meu quadro. Vou, é... vou expor umas fotos. Vou fazer uma é, é, exposição. Assim, claro. Vou fazer um artesanato com pedrinhas. Porque, que, assim... eu já fui para a exposição de tênis, uma linda feita com reciclagem. Eu é, era sobre tênis mesmo. Que eu ia falar lindos. que oh. desde, desde muito novo, que ele sempre procura exaltar a cidade de alguma forma, Isso. expondo a arte dele e realmente o artista ele é muito pouco valorizado ele é muito pouco lembrado reconhecido, reconhecido entendeu é. É. vamos vamos gente vamos lá vamos comprar livros dos nossos poetas daqui Carira tem muitos poetas vamos consumir nossa cultura vamos, vamos consumir, consumir a cultura carirense vamos cons consumir o, o, o papo né o, o papo o, hoje o, né o papo hoje que vamos seguir é, aí. É, é, assim isso me, quando eu vi da primeira vez me encheu de orgulho eu me encheu de orgulho mesmo, por ser. Eu, eu, eu fiquei imaginando, eu digo, ainda bem que alguém, cair sabe, alguma coisa aconteceu, porque era algo que me preocupava. Estava ficando muito Que me, a nossa me cultura, preocupava né? muito era, era a, a cultura, a, a questão do adolescente, do jovem mesmo, e das pessoas estarem, estarem desviando das a sua memórias, atenção né? a sua atenção mesmo do dia a dia, da vivência. Para outro, outro foco, para outros lugares que, não, na maioria das vezes, não eram bons, entendeu? Então, assim, é, isso é só o Eu acho que isso é só o começo de grandes coisas que vão vir. Exatamente. Entendeu? Então, só vou ler aqui para não ficar ninguém, certo? Tá. Tem mais dois aqui. Já que Se apresse, não. Ah, se apresse, não. <laughs> Marco de Souza, Jairson de Zé Guarda. É o cara. O papo hoje foi ótimo. Foi ótimo em 2023 e está excelente em 2024. Parabéns, Anderson e Rosângela. Obrigado, Obrigado Marcos. Então, pessoal, no mais, agradecer mais uma vez a todos que ficaram. É, Anderson, não sei como agradecer, que já agradeci verbalmente. Né? Se você não sabe, Muitas eu também vezes. não sei. Olha, só então, deixo o meu cariri no último pau de arara. Só deixo o meu cariri no último pau de arara. Então, quando eu estava na escola, aí via a mensagem, aí via a foto de Anderson, Anderson aí, perguntando se, é, se ainda tinha o um podcast, não foi? É, digo, se vai poder tá fazer, é, porque... Eu, você. Ai, eu digo, eita, e agora? Você gente? disse, quando é que você vem fazer? Eu disse, quando eu aparecer em Carina, deixa eu aparecer, esperamos você. Primeiro eu comecei a elogiar, comecei a assistir, né? Assim, foi. Oh, que massa, sabe? Eu, quando eu vi, disse: pô, aí foi você que me disse desse podcast. Foi, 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 foi. E aí, quando eu elogiei, ele disse: venha pra cá. Disse, Ponto. Quando eu fui em Carira, eu dou um toque a ele. Quando eu vi que surgiu a janelinha que eu vinha, eu disse: já isso. Vamos aí lá. eu pensei: aí ele, não, ele vai vir, deve vir no final de semana. Aí vem quando? Amanhã. Eu digo: tá aí agora eu na, na sala de áudio e vou correr atrás. Aí conversei com o Alan. Oh. Alain também, agradeceu o Alain também, que ele tinha outro compromisso. Alan, muito obrigado. é Mas... muito gentil e atencioso. Tivemos que fazer esse podcast. Graças a Deus deu certo. Maravilhoso, né? E espero que todos tenham gostado, né? Patrícia? É, e assim, o... parecia um musical, viu, Anderson? Foi. Uma delícia que pareceu um musical. musical. Vamos ver se eu trago um violonista para cá. Exatamente. Oh, Aí a gente, fazer, a gente tem que fazer num, num ambiente maior, no ambiente né, maior um né? local mais aconchegante. Ser. E aqui é, é tudo mais no improviso, né? Mas, Mas tá lindo. Deu certo, faz. né? Então, pessoal, tá obrigado. Obrigado mais uma vez aos dois. Agradeço muito. Obrigada, Espero que, que retornem, né, Patrícia? Isso mesmo. Agradecer o Alan também. Fica que o tinha... convite e o, o combinado para participar. Para é, <laughs> uma próxima oportunidade, num, num da dia trilogia. mais antigo. Exatamente. Tá. Então, pessoal. Alanzão, obrigado. obrigado, viu, nego? Então, tchau a todos, né? Quer falar mais alguma coisa? Não, tchau, tchau Alguma tchau. coisa que você não falou. Se tempo que vocês estiverem tristes, tem alguém cantando para vocês. Música na vida de todo mundo, arte, cultura, leitura, porque é assim que a gente vai conseguir romper as barreiras. É isso aí. Então agora, tchau, tchau, tchau pessoal. Tchau, tchau. tchau. obrigada, Sérgio.